Olá, boa tarde. Vamos aguardar mais uns 2 minutinhos para que a gente possa esperar o nosso outro avaliador entrar e já daremos início, ok? Obrigada.
Olá, boa tarde. Em nome da FEBIC, gostaria de agradecer a participação de todos. Meu nome é Ruth Ribeiro Hepner e serei a mediadora desta sala durante esta tarde. A Feira Brasileira de Iniciação Científica, FEBIC, é promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica, o IBIC, em parceria com a Secretaria Municipal da Educação e Formação Empreendedora da Prefeitura de Pomerode, contando também com o apoio de diversas instituições privadas e governamentais da nossa região. A FEBIC vem ao encontro de importantes conceitos educacionais, pois estimula a realização e execução de projetos científicos e promove, na busca da solução de problemas cotidianos, o pensar criativo e inovador, a utilização de novas tecnologias, a percepção do meio ambiente, a sustentabilidade e, principalmente, o conhecimento. Para esta edição, a FEBIC realizará a nona edição em formato híbrido, sendo a primeira etapa virtual e a segunda etapa totalmente presencial, de 16 a 20 de setembro, sediada no município de Pomerode, ao lado da nossa querida Jaraguá do Sul. Antes de iniciarmos as apresentações, gostaria de ressaltar as regras de apresentação, conforme o regulamento da FEBIC. Vamos às regras? Todos os projetos científicos terão seus vídeos exibidos em sala virtual com a presença da banca de avaliadores e presença obrigatória dos alunos pesquisadores. É facultativa a presença do orientador e do co-orientador. A avaliação será por meio de um vídeo, podendo haver considerações ou complementação da apresentação, de forma oral, pelos alunos pesquisadores, de até 5 minutos após a reprodução do vídeo. A complementação fica a critério do projeto participante, ela é opcional. A banca examinadora será formada por, no mínimo, 3 integrantes de avaliadores de qualificação específica relacionada ao tema abordado. Ressaltamos que, caso haja interrupção de conexão de um avaliador durante a apresentação ou os questionamentos, o mediador aguardará seu retorno em até 2 minutos. Se não retornar, a apresentação seguirá com os demais. Considerando que todas as apresentações serão gravadas, o avaliador poderá assistir e avaliar posteriormente, não havendo prejuízo ao projeto participante. Cada avaliador terá um tempo máximo de 5 minutos para fazer as considerações e as arguições e ter as respostas aos possíveis questionamentos. As respostas devem ser dadas exclusivamente pelos alunos pesquisadores. Sobre a avaliação pela banca examinadora dar-se-á sob os seguintes critérios, conforme o regulamento. No critério método científico ou de engenharia serão avaliados soluções dos problemas levantados, materiais e métodos empregados, coerência entre os resultados parciais ou totais entre os objetivos propostos, revisão da literatura, fundamentação teórica e as considerações finais sobre a pesquisa. No critério conhecimento serão avaliados conhecimento teórico a respeito do assunto, segurança e convicção dos resultados, respostas aos questionamentos realizados pela banca de avaliação. No critério comunicação escrita serão avaliados o relatório sucinto e o resumo. No critério comunidade serão avaliados o impacto social e ou ambiental e ou econômico da pesquisa, criatividade e inovação no seu desenvolvimento também. No critério apresentação serão avaliados vídeo apresentado, clareza, oralidade, objetividade e organização da apresentação. Pode ocorrer que vídeos ultrapassem o tempo delimitado pelo regulamento, que são de 8 minutos, ou ainda não esteja integralmente de acordo com as regras. Entretanto, o vídeo será reproduzido normalmente neste ambiente, podendo sofrer penalidades. Para dúvidas referentes ao regulamento, podem ser tratadas diretamente com a coordenação após as apresentações. Agora eu vou passar também algumas regrinhas para o bom andamento da nossa tarde aqui na nossa banca avaliadora, certo? Os microfones devem permanecer desligados, ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto.
Também é importante lembrar que para as questões relacionadas exclusivamente às apresentações e problemas técnicos, o chat poderá ser utilizado durante todo o momento. Eu estou aqui à disposição de vocês e, dentro do possível, vou ali ajudando a sanar as dúvidas de vocês. A presença dos estudantes, ela é obrigatória em todo momento da apresentação. Haverá lista de presença para emissão dos certificados. Já coloquei ali no chat para que vocês se identifiquem, né, os projetos participantes, o nome também dos autores. E assim a gente já faz esse controle de frequência de vocês, tá? Caso um estudante perca a conexão durante a apresentação do projeto, o outro integrante deve dar continuidade. Para o projeto individual, será aguardado um tempo de até 2 minutos para o estudante retornar à sala virtual e prosseguir com a sua apresentação. Caso não retorne em 2 minutos, o projeto seguinte passa a ser apresentado e esse estudante, se ele retornar durante as apresentações, ainda poderá finalizar a sua após a última apresentação da tarde. Não retornando durante a tarde da apresentação, a banca será remarcada. Ressaltamos que não terá prejuízo algum para o projeto participante. O uso das câmeras, ela é obrigatória, salvo em casos específicos com justificativa, para os estudantes comentarem e responderem aos possíveis questionamentos aos avaliadores. E também nos 5 minutos de considerações finais após o vídeo de apresentação. Para os avaliadores, habilitar a câmera, ela é opcional, tá bom, gente? Alguma dúvida até aqui? Posso agora responder. Se tiver dúvida, levantem a mão e eu auxilio vocês aqui. Tudo certo? Então, só fiquem atentos aos microfones para só abrir no momento que vocês estarão fazendo a fala, tá? Agora, então, eu vou fazer a apresentação dos nossos professores avaliadores que estão aqui conosco. Então, eu vou chamar aqui, né, para fazer a apresentação, o professor Marcelo. Boa tarde, professor. Professor Marcelo, deu probleminha no teu áudio, será? Eu vou passar para o seguinte, depois a gente volta no professor Marcelo, porque a gente não está conseguindo ouvir teu áudio, tá, professor? Então, vamos lá. O professor Geraldo está conosco. Boa tarde, professor. Boa tarde a todos. Pode fazer a tua apresentação em breve aqui, e daí a gente dá a sequência. Uma apresentação bem rápida da tua formação, um pouquinho da tua experiência. Coisa rápida, só para os autores aqui e a equipe te conhecer. Tudo bem, meu nome é Geraldo, eu sou professor de matemática aqui em Minas Gerais, e atuo no ensino superior e também no ensino médio. Muito bem, obrigada, professor. Seja bem-vindo. A professora Joelice, boa tarde, professora. Boa tarde, queridos. Sou a Joelice Dantas, resido na Bahia, sou da cidade de Nova Soure. Sou especialista em docência do ensino superior, na área da matemática, mestre em ciências da educação e outras formações. Agradeço desde já a presença de todos e estaremos juntinhos nessa etapa maravilhosa. Obrigada. Obrigada, professora. Seja bem-vinda também. Será que a gente consegue te ouvir, professor Marcelo? Tu está sem áudio, porque eu estou te vendo, mas não estou te ouvindo. O professor Marcelo também é um dos nossos avaliadores, está conosco aqui. Caso a gente não tenha o áudio, o professor pode fazer algumas considerações aqui pelo chat. Eu faço a leitura.
tá? E também vão ter as considerações que estarão disponíveis para vocês na plataforma, né, da FEBIC, lá do projeto de vocês. Então, é importante só ressaltar que nós estamos com os avaliadores aqui conosco. Eu não consegui identificar outro avaliador que nós teríamos, que é Alcinete. Se estiver aqui, também pode manifestar, mas eu não consegui identificar, às vezes faz o login com outro perfil, né? Mas a gente tem os nossos três avaliadores aqui conosco, certo? Sendo assim, eu vou agora fazer a apresentação do primeiro projeto. Também já deixo um combinado aqui para os autores do projeto e também para os avaliadores. Faço a apresentação do projeto com título, nome dos autores, orientadores, co-orientadores, quando tem, e a cidade que foi inscrito, né, esse projeto. Faço a apresentação do vídeo. Após o vídeo, não precisa eu abrir o microfone e chamar os autores para fazer os comentários, tá? Até para que a gente tenha uma agilidade e uma fluidez melhor das apresentações. Então, a gente faz, finalizando o vídeo, os autores fazem o comentário até 5 minutos, tá? Pode ser menos, não tem problema. Os autores fazendo os comentários já passa a vez para os professores avaliadores. A questão da organização dos professores avaliadores é o professor abre o microfone, faz o seu comentário também, dá o seu feedback dentro dos 5 minutos, passa para o outro e assim sucessivamente. Eu ajudo vocês controlando esse tempo ali no chat, tá? Então, quando estiver pertinho do tempo, ou se já tiver passado, eu vou colocar um recadinho no chat, aí a gente vai nos organizando assim, combinado? Eu vi que o professor Marcelo colocou aqui, então, ele colocou que sou químico, mestre, atuo como técnico de laboratório na Universidade Federal do Paraná, a UFPR, campus avançado em Jandaí do Sul. É Jandaia ou Jandaia? Eu acho que é Jandaia, né, gente? Não tenho muito contato com alguns nomes de cidade, mas é isso. Seja bem-vindo, professor. Então, agora, nós vamos fazer a apresentação do projeto Desvendando os Mistérios do Universo, Teoria da Relatividade e Seus Impactos Astronômicos. Os autores são Victor Mateus e Andrew Henrique. Os professores orientadores são Gabriel Luiz e Sirley Tomasi. E esse projeto, ele é da cidade de São Lourenço do Oeste, aqui de Santa Catarina. Nós vamos ao vídeo agora. Olá. Olá, meu nome é Victor Matheus Serrari. Olá, meu nome é Henrique Schix. Nós dois somos do nono ano da Escola Básica Municipal São Lourenço. Somos orientados pelo professor Gabriel Luiz Martinelli e pela professora Sirley Tomasi Catani. E o título do nosso projeto é Desvendando os Mistérios do Universo, Teoria da Relatividade e Seus Impactos Astronômicos. A teoria da relatividade restrita e geral oferece explicações mais precisas e abrangentes para fenômenos astronômicos. Fenômenos como a curvatura do espaço-tempo, previstos pela teoria da relatividade geral, são observáveis em eventos astronômicos. A teoria da relatividade influenciou diretamente o desenvolvimento de tecnologias e métodos de observação astronômica. A aplicação da teoria da relatividade na cosmologia moderna contribui significativamente para a nossa compreensão da evolução e estrutura do universo. A interpretação dos dados observacionais à luz do princípio da relatividade pode levar à nossa descoberta de novos fenômenos ou à revisão de modelos astronômicos estabelecidos. Problemas de pesquisa. Como a teoria da relatividade, tanto a restrita quanto a geral, influencia a nossa compreensão dos fenômenos astronômicos e impacta isso no nosso entendimento do universo? Objetivos: compreender os princípios da teoria da relatividade, tanto restrita quanto geral, explorar como a teoria da relatividade se aplica e influencia a astronomia, investigar fenômenos astronômicos que demonstram os conceitos da teoria da relatividade, analisar as implicações da teoria da relatividade em nosso entendimento do universo. Em um primeiro momento, será feita uma revisão literária sobre os conceitos da teoria da relatividade, tanto geral quanto restrita.
Entenderemos os conceitos de espaço-tempo, relatividade dos movimentos, dilatação temporal, contração espacial e curvatura do espaço-tempo. Estudamos de forma aprofundada dos princípios teóricos da teoria da relatividade, com o objetivo de compreender as bases matemáticas e conceituais necessárias para explorar seus aspectos aplicados. Será investigado como a teoria da relatividade afeta nosso universo e fenômenos astronômicos que comprovam ela. Serão selecionados fenômenos que comprovem ela e será elaborada uma apresentação que destaque os principais aspectos da teoria da relatividade. Serão sintetizados os resultados obtidos da análise dos fenômenos astronômicos e discutiremos as implicações da teoria da relatividade em nossa compreensão do cosmos e nosso lugar nele. Resultados. Inicialmente foi realizada uma análise literária onde foram desenvolvidos infográficos que apresentam os principais princípios da teoria da relatividade, restrita e geral, incluindo representações gráficas do conceito do espaço-tempo, a relatividade dos movimentos, a dilatação temporal e a contração espacial. Em seguida, foi construído um mapa conceitual que mostra como a teoria da relatividade se aplica e influencia a astronomia. Esse mapa inclui ramificações para diferentes áreas, como a influência da gravidade em corpos celestes, a interpretação dos fenômenos gravitacionais, como a lente gravitacional e a compreensão de eventos cósmicos extremos, como buracos negros e estrelas de nêutrons. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Então, eu sou o Andrew. Eu sou o Victor Matheus. E vamos falar sobre a nossa motivação. Nossa motivação, pelo menos a minha parte agora, a motivação que a gente teve é que a gente ouve muito falar sobre a teoria da relatividade, só que a gente não se aprofunda muito isso na escola. A gente escolheu a teoria da relatividade justamente porque não é tão aprofundada, mas a gente se interessa pela astronomia em si. E a teoria da relatividade, ela é importante porque é um dos principais fenômenos e a gente acha ela interessante, que deveria ser comentada mais do que ela é na escola. E a gente queria explicar ela de uma forma mais direta, de uma forma mais exemplificada e didática, com fotos, vídeos e simulações, as simulações principalmente do software Universe Sandbox. Atualmente nós estamos no último passo, que no caso seria sintetizar os resultados, para assim que a gente sintetizar os resultados, a gente fazer apresentações na escola, para os alunos e para as pessoas que queiram conhecer. E também a gente já fez a gente tentou se aprofundar nos cálculos, mas a gente viu que era muito difícil, a gente acabou deixando um pouquinho mais de lado e se fazendo mais na prática. Era isso que a gente tinha para complementar. Avaliadores. Bom, eu posso começar? Por favor. Rapidinho, então. Moçadinha. Parabéns pelo interesse, né, pelo tema, pelo projeto. Eu vou fazer aqui brevemente algumas ponderações no intuito de contribuir para o projeto de vocês, tudo bem? Bom, com relação ao vídeo de vocês, né? Convite com áudio bom, com vídeo bom. Né, em termos de qualidade, acho que isso é importante para a apresentação de vocês. Né? No vídeo, era um requisito
para o projeto deles, né, isso é importante que tenha uma qualidade razoável, né, mínima razoável. Agora, eu achei os slides de vocês muito cheios, tá? E pela distância que vocês colocaram no câmera, a gente nem consegue ler muito. Se bem que slide não é para quem está assistindo ficar lendo, né? E quando vocês forem fazer uma apresentação, vocês também não precisam ler, né? Os slides é muito mais para orientar vocês na apresentação e para quem está assistindo. Eu queria sugerir que vocês depois fizessem um ajuste, discutissem com os orientadores de vocês sobre um termo que vocês usaram, de análise literária. Né? Eu acho que talvez o termo correto seja análise da literatura, né? Porque esse termo de análise literária talvez não esteja adequado ao tipo de pesquisa, de projeto que vocês estão fazendo aí. Agora, só uma última dúvida, vocês apresentam aqui no documento de vocês que vai ser que será elaborado, né, tem que ser elaborado um mapa conceitual. Só que agora na fala de vocês, vocês falam de um software que vocês usariam para fazer algumas simulações. Por que que vocês não mencionam esse software lá no projeto de vocês? Porque inicialmente vocês não pensavam nisso? A gente não tinha acesso a ele. A gente não tinha acesso a ele ainda. Beleza. É justamente nesse sentido que eu queria comentar com vocês, porque... de repente, se o projeto que vocês ficarem parados só no mapa conceitual, ele talvez não tenha, não ganhe a dimensão que ele possa ganhar. Né? A partir do momento que vocês conseguem fazer algumas simulações, aí o projeto que vocês ficam mais interessante. Tudo bem? Boas tardes. Obrigado pelas considerações. Um abraço. Permita-me a fala, professora Joelice Dantas, como eu já citei para vocês, sou da Bahia. Eu tive a oportunidade de assistir aos vídeos antecipadamente, fiz algumas leituras do trabalho. A dica que eu tenho para dar, para complementar o professor Geraldo, na parte bibliográfica, qual vocês deixam isso com muita claridade, né, muita sinceridade, faço uma leitura mais aprofundada. Dê uma olhada em alguns textos, os quais vocês podem colocar com suas palavras, com algumas citações de autores, isso facilita bastante. Compreendo perfeitamente, é o início de uma vida científica, né? São pesquisas. A gente percebe que nessa idade vocês buscam muito a prática, para que vocês venham transformar isso numa realidade muito importante. Mas a leitura acadêmica, ela precisa ter um cuidado mais detalhado. E esse conselho não é só para vocês, são para todos que estão redigindo esse trabalho. Todas as pesquisas que são realizadas, vocês podem, em seguida, fazer uma leitura, uma interpretação, mas sempre fundamentada, teoricamente, naquele autor que você leu, ou em um artigo que você tenha visto. Espero que eu tenha contribuído, estou à sua disposição, na verdade, de todos. Obrigada. Obrigado pelas considerações novamente. Obrigado. Professor Marcelo vai conseguir, não conseguimos te ouvir, professor. Se o professor quiser deixar um comentário aqui no chat, eu faço a leitura, ou até no decorrer da tarde o professor vai tentando ajustar o seu equipamento aí, não sei, é o que tu preferes, tá?
professor está parabenizando o Vitor e o Andrew pela coragem de abordar um tema tão difícil. Parabéns aos autores. E eu posso orientá-los também, por estarmos, né, com essa questão de tecnologia, acontece isso, né, a gente, por mais que tenta deixar aparelhos tudo conectados, acaba não dando muito certo, mas também vocês podem ir acompanhando no chat, tá, gente? O professor colocou, vocês comentam que vão apresentar para outras turmas. Seria no mesmo ano que vocês, turmas do ensino médio, podem responder? Sim, na nossa escola, né, em diferentes anos, no caso do sexto ao nono, que seria mais avançado, né, para eles conseguirem compreender, mais novos, eu acho que eles não teriam tanta capacidade. Aí a gente pretende também apresentar em outras escolas, que tem o ensino médio aqui da nossa escola, da nossa cidade. Respondido, professor. Ok. Queres fazer mais alguma consideração? E também gostei dos materiais produzidos, tanto o infográfico quanto o mapa conceitual, tá, meninos? A gente está trabalhando para conseguir as simulações pelo software que foi mencionado anteriormente, para a gente conseguir complementar melhor o mapa e o infográfico. Ok. Vocês já conheciam o software ou foi indicação do orientador? Eu já conheci o software, né? Só que a gente, quando começou, a gente não tinha acesso ao software ainda. Aí, porque ele é pago, né? Aí o nosso orientador, ele comprou e para nos auxiliar nesse projeto. Ok, então, parabéns, né? Muito obrigada aos autores, professores orientadores também, e muito obrigada aos professores avaliadores pela avaliação deste projeto. Então, encerramos este projeto e daremos sequência agora ao próximo projeto. Muito obrigada, tá, meninos? Vamos ao próximo? Agradecemos a todas as considerações e sugestões. Muito obrigado. Ok, obrigada. Agora nós vamos apresentar mudanças climáticas e eventos extremos, responsabilidade nossa? Esse projeto é do autor Felipe Alberto e o professor orientador é o professor Leonardo da Silva. Este projeto ele é da cidade de Recife, Pernambuco. Vamos ao vídeo. Olá a todos, sou Felipe Alberto, aluno do nono ano do Ensino Fundamental do Colégio Curso Desafio, aqui em Recife, Pernambuco, e com a orientação do professor e orientador Leonardo Santos, me propus a investigar um tema muito relevante e atual, mudanças climáticas e eventos extremos, responsabilidade nossa. Com o aumento alarmante da frequência e intensidade dos eventos climáticos extremos, as mudanças climáticas têm se tornado uma preocupação cada vez mais presente em nossas vidas. É fundamental compreendermos como nossas ações
contribuem para este cenário e quais as medidas podemos adotar para mitigar esses impactos? As mudanças climáticas estão causando estragos em ecossistemas e comunidades em redor do mundo, intensificando eventos climáticos extremos que colocam em risco a nossa segurança e qualidade de vida. Precisamos entender como podemos assumir a nossa responsabilidade e agir de forma eficaz para lidar com essa situação. E diante desse cenário preocupante, surge a questão: como as atividades humanas contribuem para as mudanças climáticas e quais as ações podemos implementar para mitigar os eventos climáticos extremos e promover a sustentabilidade ambiental? Suspeito que as nossas atividades, como a queima de combustíveis fósseis e o desmatamento, estejam diretamente ligados ao agravamento das mudanças climáticas. Acredito que adotar práticas sustentáveis e reduzir essas emissões pode ser crucial para estabilizar o clima global e mitigar os impactos dos eventos climáticos extremos. É urgente reconhecermos a gravidade das mudanças climáticas e como a nossa responsabilidade nesse processo. Precisamos agir agora para proteger o nosso planeta e as futuras gerações. Além disso, medidas sustentáveis não apenas beneficiam o meio ambiente, mas também trazem melhorias sociais e econômicas para a comunidade. Nosso objetivo geral é investigar o papel das atividades humanas nas mudanças climáticas e eventos extremos. Enquanto buscamos avaliar os seus impactos sociais, econômicos e ambientais. Para isso, pretendemos analisar as tendências históricas e atuais tocante todo esse cenário, bem como propor recomendações para políticas e estratégias de adaptação e resiliência. A fundamentação teórica aborda as causas e consequências das mudanças climáticas, com ênfase nas atividades humanas que contribuem para o aumento nas emissões de gases do efeito estufa. Além disso, explora estratégias e políticas sustentáveis que podem ser implementadas para mitigar os impactos dos eventos climáticos extremos e promover a sustentabilidade ambiental. Para realizar a nossa pesquisa, utilizamos uma abordagem metodológica que envolveu revisão bibliográfica detalhada, análise crítica de artigos científicos e literatura especializada sobre as mudanças climáticas e eventos climáticos extremos. Além disso, nós realizamos coleta de dados e análises estáticas para compreender as tendências e padrões relacionados ao tema, principalmente tal como os eventos recentes que aconteceram, principalmente na região sul do Brasil, lá no estado do Rio Grande do Sul, e em algumas regiões próximas ali da fronteira, também com Santa Catarina. O resultado de nossa pesquisa revelaram a gravidade das mudanças climáticas e a urgência de ações para mitigar os seus impactos. Identifiquei a contribuição significativa das atividades humanas para o aumento das emissões de gases do efeito estufa e a intensificação dos eventos climáticos extremos. Além disso, destaquei a importância de estratégias sustentáveis para enfrentar esse desafio global. Concluí que as mudanças climáticas representam uma séria ameaça para o planeta e para toda a humanidade, exigindo ações imediatas e coordenadas em nível global, nacional e também local. É fundamental adotar medidas para reduzir as emissões de gases do efeito estufa, promover a conservação ambiental e desenvolver estratégias de adaptação e resiliência. Somente através de esforços colaborativos e comprometidos podemos enfrentar esse desafio e garantir um futuro sustentável para as próximas gerações. Agradeço pela sua atenção. Muito obrigado. Bom, boa tarde a todos. Antes de tudo, gostaria de agradecer pela oportunidade de estar aqui, a chegar, né, na etapa virtual da Nona FEBIC. Agradeço também aos avaliadores aqui presentes e aos demais. Bom, eu serei sucinto e objetivo tocante ao meu projeto, a começar por a questão, né, que eu gostaria de retificar uma informação que eu imaginei, na verdade, que seria mais próximo da fronteira ali, quando eu citei a questão do Rio Grande do Sul. Na verdade, é um pouco mais distante do que a região onde eu pesquisei e realizei um método chamado de PING,
onde a gente faz uma circunferência para saber mais ou menos o local onde foram atingidos. O local que foi atingido está um pouco mais distante do que eu imaginei que seria da fronteira de Santa Catarina, não chegou assim tão próximo, e não foi de uma escala de 0 a 10, eu diria que foi 1, comparado a um infeliz acidente, né, as enchentes e alagamentos que ocorreram no foco principal dessas questões. O segundo ponto que eu gostaria de abordar são os dados que eu citei anteriormente, inclusive fiz uma anotação, a começar pela temperatura global, que no ano passado, considerado o ano mais quente dos últimos 125 anos, salvo engano eu, fazendo novamente outra correção por outro cálculo, que me chegou à memória agora, 263 anos, desde a primeira Revolução Industrial, salvo engano eu, 1850, que foram onde foram registradas as maiores temperaturas no âmbito global, em média, onde no ano passado subiu 1,5 graus centígrados, isso é graus Celsius, na temperatura média global, que desencadeou uma mudança climática no planeta de forma que as pessoas que já viviam em locais frios ficaram mais frios, locais quentes, mais quentes, e assim vai para cada um dos climas. Inclusive ontem, se nós formos acessar o portal CNN, vai aparecer lá uma matéria que aconteceu na Itália, de uma inundação de uma chuva que ocorreu há vários dias, que ocasionou uma enchente de transbordamento de vários rios, coisa que não se via lá, né, há muitos anos, desde questões como chuva prolongada por mais de dias, ou enchentes e alagamentos. E isso é realmente triste, porque nós vemos que isso afeta a questão social. Porque imagine, uma enchente alaga o mercado onde as pessoas fazem suas compras, a comida não há mais, então não afeta só a questão ambiental, mas sim econômica, social e as demais áreas. O segundo ponto é a questão que eu falei do aquecimento global e dos gases do efeito estufa. Mais de 410 milhões de toneladas lançadas na atmosfera, milhões de toneladas de CO2, especificando. Isso vai permitir com que o efeito estufa, que já é presente no nosso planeta, se intensifique mais e comece a esquentar, ocasionando assim o derretimento das calotas polares, que nós vemos vários vídeos na internet circulando por aí de geleiras que estão desmoronando, que estão jorrando litros e litros d'água por dia, que isso vai elevar o nível dos oceanos, e isso provoca também, além de inundações nas cidades costeiras, como, vou citar algumas aqui do Brasil, João Pessoa, Recife, Rio de Janeiro, entre outras, né, que essas são as principais que me chegou à memória agora, e isso também provoca mudanças na temperatura dos oceanos, ou seja, um grau nos oceanos pode afetar totalmente o ecossistema de, por exemplo, das baleias. As baleias, elas não conseguem suportar essa mudança de temperatura tão grande no habitat natural delas. Isso força as a fazer migrações e outros predadores podem acabar se aproveitando disso e vão acabar atacando as baleias, por exemplo. Pegando o gancho das calotas polares, o aumento do nível dos oceanos também é bastante preocupante. Por quê? Isso se deve a várias comunidades próximas dos rios, dos mares, onde suas moradias não são feitas de concreto, de cimento, como a maioria, são palafitas, e conforme o nível vai aumentando, essas casas não vão conseguir suportar todo esse elevamento nas águas, e aí podem acabar que as famílias que moram nas beiras dos rios, dos lagos, dos mares, podem acabar tendo ali uma fatalidade por conta dessa questão. Novamente, gostaria de ressaltar, também com a questão da Itália, né, por conta dos rios, das chuvas, além de inundações provocaram deslizamentos das encostas lá dos morros, que ocasionou destruição de várias casas, vários bens materiais das pessoas, várias vidas ali que não suportaram, e isso é realmente triste quando se trata dessa questão. E o que o meu projeto ele também vai acrescentar, que eu gostaria de ratificar a informação do vídeo, que nós estávamos
pretendendo uma proposta para começar desde a base do conhecimento, ou seja, da escola, educação infantil, fundamental, que é impor um projeto de lei que vai implementar nas escolas a matéria de educação ambiental. E o que é isso? Seria uma matéria que vai focar totalmente na questão ambiental. Porque se nós começarmos a ensinar as criancinhas desde a base, elas vão levar isso para o futuro. E o que a gente vai fazer? A gente vai colocar o conhecimento que nós temos de agora mais superficial para que elas tenham maior entendimento e saibam do que está acontecendo lá fora. Porque o que a gente faz hoje, a gente não vai sentir agora, mas podemos sentir amanhã ou no futuro próximo. Então, se nós colocarmos agora essa PL em debates nos governos, na Câmara dos Deputados, no Senado, para aprovação, nós, talvez, no futuro próximo, até 2050, nós tenhamos uma geração que vai influenciar não só o resto da população brasileira, mas vai que um presidente, por exemplo, da Argentina, ele vê que no Brasil está dando certo isso, vai pegar para ele, dos Estados Unidos está dando certo, os Estados Unidos, que é um dos países mais influentes do mundo, e aí os grandes, né, da ONU, por exemplo, que já veem essas mudanças climáticas como uma questão preocupante, vão olhar assim, vão ver que no Brasil está dando certo e vão querer implementar para o resto do mundo. Ou seja, a gente começando de agora, daqui, nós podemos tornar o futuro global melhor para as próximas gerações. Isso é tudo. Vou fazer a leitura da avaliação aqui do professor Marcelo, tá? Parabéns pela apresentação, Felipe. Gostei da sua oratória, apesar da pouca idade. Minha observação sobre a sua pesquisa é: após os seus estudos, quais ações mitigadoras das mudanças climáticas você observa no seu ambiente familiar, escolar, municipal e nacional? Outra consideração. Gosto muito do perfil @árvoreágua do Instagram. Não sei se você conhece. Se não, é uma boa fonte de informação, até para divulgação dessa temática para outros colegas. Eu vou te deixar agora dar o tempo para você responder e depois a gente continua, ok? Tá certo. Muito obrigado. A questão da sua pergunta, né? Quais ações mitigadoras das mudanças climáticas você observa no seu ambiente familiar? Aqui na nossa família, a gente mora em um sítio mesmo, nós prezamos bastante pelo plantio das árvores, né? Vez ou outra eu vejo o paião aqui plantando a muda de planta, né? Que a arborização, ela auxilia não só no meio de transmissão aéreo, né? Que ajuda na transformação do CO2 para o oxigênio, né, que é bastante essencial para a gente, além de purificar o ar, que é bastante importante, ele retém a água do solo, né, e não deixa criar várias poças d'água, né, o que é bastante útil, né, em locais como esses. Também eu vejo que nós vemos recentemente nos noticiários, né, essas questões de mudanças climáticas, meu pai vez ou outra está alertando sobre isso, nós aqui em casa, nós tomamos algumas dessas ações, né, por exemplo, das medidas de mitigação, quais seriam elas? A começar, né, pelo meio urbano, né, dos lixos, que por a gente jogar uma latinha ou outra, uma sacola plástica, pode acabar entupindo os bueiros, né, e pode causar uma enchente. Isso não é uma coisa legal, é um evento extremo, ocasionado também pelas grandes chuvas. E o que é que a gente pretende fazer aqui, né, em nossa casa? A gente pretende conscientizar mesmo, né, a vizinhança aqui, para alertar quanto essas mudanças climáticas. Economizar água também é bastante importante, porque o desperdício de água limpa, porque vai sempre se renovando o ciclo da água, mas chega em um momento que nós não conseguimos mais ter essa água 100% limpa, como em algumas comunidades ao redor do Brasil. A questão escolar. Nós fizemos uma enquete recentemente, eu junto com sob a tutela do professor Leonardo, a gente fez umas enquetes de pesquisas nas salas do ensino fundamental e médio, nos grupos, inclusive, também, que esse formulário, ele também para obter dados
para conscientizar as pessoas no âmbito municipal. Realmente essa questão do projeto de lei começar no, na Câmara dos Vereadores, para que nas escolas, principalmente as públicas, né, porque nós sabemos que temos famílias que não têm as oportunidades, né, como eu, por exemplo, tenho, né, de estar em uma escola particular, podem não ter acesso a esse conhecimento. Começar das escolas públicas, municipais e estaduais, para que as criancinhas de lá possam já ter esse conhecimento, para que assim nós podemos reforçar, só então depois que todas as escolas públicas tiverem esse acesso, implementar nas particulares, que eu acho que seria meio que injusto fazer o contrário, e não assim. No âmbito nacional, se der certo esse PL no estado aqui, por exemplo, de Pernambuco, né, a princípio na cidade de Recife, levar também para a governadora do estado, Raquel Lira, no caso, depois para a Câmara dos Deputados, para realmente levar isso aqui para o resto do Brasil. Eu não quero que se retenha só a Recife, a Pernambuco, ao Ceará, ao Nordeste, não. Ao Brasil inteiro, porque todas as crianças do país têm que ter noção do que está acontecendo lá fora, porque o que nós vemos nas escolas atualmente é muito raso, muito supérfluo, é a ponta do iceberg. Nós não sabemos o que tem mais embaixo. E é realmente para aprofundar essa questão. A princípio, sobre essa recomendação, agradeço, não conhecia, vou seguir, vou procurar saber mais a respeito desse perfil, né, e agradeço pela sua avaliação. Obrigado. Ouviram? Agora sim. Eu toquei de computador. Que bom. Tenho mais um minuto, se tu quiseres fazer alguma consideração. A gente tem mais um minuto. Não, vou parabenizar mesmo, Felipe, e por mim está suficiente. Obrigada, professor Marcelo. Podemos ir para o próximo, por favor? Próximo avaliador? Felipe, parabéns pela apresentação. Você traz algumas colocações importantíssimas e quando o professor Marcelo fala dessa observação em outros campos, a gente percebe que em 2004 e 2009 nós tivemos umas leis, né, de acordo com essas questões climáticas. Atualmente, na própria Câmara, ela está uma lei, se eu não me engano, é a 1236/23, que ela está citando justamente esse processo de prevenção e conscientização, já é uma dica à parte, o qual você pode também ampliar isso, porque dentro do mundo científico a gente tem mudanças, só são hipóteses, e essas hipóteses elas são mudadas constantemente. Com relação ao trabalho escrito, vou fazer ainda uma análise mais intensificada, né, a Pro Joelice, ela trabalha muito com a preocupação com relação aos plágios, porque às vezes a gente faz uma pesquisa muito grande, mas a gente tem que ter um detalhe, um olhar mais minucioso. Com relação à sua apresentação, todos já deixaram com muita clareza. Isso não significa que os primeiros não se saíram bem, é que cada um tem a sua característica, e quando a gente vai para frente de uma câmera, tudo é bem diferente. Mais uma vez, parabéns a todos que aqui apresentaram. Muito obrigada. Agradeço a sua avaliação, essa questão aí da lei, eu realmente não tinha conhecimento dessa lei, vou procurar saber mais. Agradeço pelas suas considerações, o professor Geraldo pode começar. Felipe, tudo bem, né? Parabéns pela sua comunicação, eu vou ser breve aqui, até porque os temas sobre mudanças climáticas eu não me arrisco muito mais, tá? Mas vou falar sobre a sua proposta e da sua apresentação no vídeo também, tá? Bom, eu queria dizer assim, você fez uma boa... A sua apresentação que me fez foi bom, né? Achei que seu áudio podia ter sido um pouco melhor, talvez pelo lugar, pela apresentação que você fez, mas o vídeo ficou bom, a apresentação muito boa, né? Com os slides adequados, de maneira... A gente já pensou no acompanhamento, né? Você só usou um termo em um determinado momento, onde você falou sobre os canais estáticos, né? Eu acho que quando você queria falar de estático. Mas eu queria te fazer uma pequena pergunta,
Você fala, no resumo do seu trabalho, no meu leitura, sobre simular diferentes cenários de emissão de gás, né, que eu estudo, para analisar esse impacto em eventos extremos. Né? Você pensou em fazer essa simulação de alguma maneira assim, mais palpável, simular através de um vídeo, um simulador, um software, uma coisa assim, ou você faria apenas uma descrição no seu trabalho para fazer essa, a parte dos seus dados, né? Para apresentar isso para quem for acessar o seu trabalho? A princípio, eu não pensei muito nisso, né, dessa questão dessa simulação, mas acredito que também seria importante implementá-la, né, para termos mais, mais conhecimento, também ter mais uma base do que realmente ter esse olhar mais abrangente das coisas, realmente, como você citou, não tinha pensado nisso, mas eu vou conversar com o professor orientador sobre, né, quem sabe nós possamos, acredito que até o período da avaliação presencial nós possamos realizar essa simulação, né, tocante à questão desses gases, como o senhor havia comentado. Fica como dito, tá bom? Tá certo. Eu tenho. Continua. Ok, finalizamos, professor Geraldo. Obrigada, parabéns ao autor do projeto. Obrigada aos avaliadores pela avaliação de mais este projeto. Nós vamos agora apresentar Robótica com Sucata, promovendo acesso, educação e sustentabilidade ambiental. Este projeto é dos autores Sara, Lara e Laura. Professora orientadora é Elaine Cristina. E este projeto é da cidade de Marechal Deodoro, de Alagoas. Vamos ao vídeo. Olá, sou Sara Medeiros e sou estudante da Escola Municipal Dona Maria de Araújo Lobo, que está localizada no município de Marechal Deodoro, em Alagoas. Junto com Laura Laís e com a orientação da nossa coordenadora de robótica, Elaine Lopes, desenvolvemos o Ecotec, um projeto que possui dois kits educacionais e uma plataforma digital que proporciona o ensino de robótica por meio de materiais recicláveis e de baixo custo, tornando as aulas mais dinâmicas. O projeto foi desenvolvido devido a um problema achado na sociedade, a falta de acesso à robótica, seja por falta de infraestrutura nas escolas, falta de recursos financeiros e até mesmo por resistência por parte de alguns educadores em adotar novas metodologias. Dados mostram que a falta de acesso à robótica nas escolas é algo muito preocupante. Segundo um artigo publicado no Instituto Locomotiva, afirma que apenas 15% das escolas no Brasil têm aula de robótica ou programação. 13% em escolas públicas e 21% em escolas privadas. Essa ausência é mais perceptível em escolas públicas, devido ao alto custo dos kits educacionais. O Lego Storm, por exemplo, chega em torno de R$15.000, já o Arduino chega em aproximadamente R$800. A robótica é algo essencial porque torna as aulas mais atraentes. Segundo uma educadora brasileira, Clemilda Casarim, os alunos estão perdendo interesse pelo aprendizado por não serem os protagonistas desse processo.
Além disso, de acordo com a Brascom, até 2025 existirão mais de 800 mil vagas na área do STEM e não terão profissionais prontos para preenchê-las, devido à falta de formação adequada. Para aumentar o acesso e tornar as aulas mais dinâmicas, criamos o Ecotec, um projeto que democratiza a robótica nas escolas. O Ecotec possui uma plataforma digital onde temos manuais que ensinam passo a passo de atividades making com materiais recicláveis e de baixo custo, o que os torna muito mais acessíveis do que um kit leve, por exemplo. É composto por dois kits educacionais, um que vai para o Fundamental 1 e outro que vai para o Fundamental 2. Ambos estão ligados com a BNCC. As atividades foram desenvolvidas a partir de oficinas e estudos realizados para identificar a necessidade específica de cada nível escolar e também para alinhar os conteúdos com a BNCC, para que sejam adequados para suas turmas. As oficinas foram proporcionadas pelo João Paulo, CEO do Scatenal, um projeto que incentiva o uso das casas na educação. Usamos os kits educacionais para implementar nas escolas do nosso município. Ele é acessível, custando em média de R$ 47,00. Fizemos também a oficina com os professores, tornando as aulas mais dinâmicas. Ao tornar as aulas mais dinâmicas, notamos diversos benefícios, como a melhora do rendimento escolar dos alunos. A robótica vai além da programação. Ela traz diversas habilidades, como pensamento crítico, trabalho em equipe e resolução de problemas de forma autônoma. Uma das atividades que compõem o kit é o experimento da Jarra de Leyden, que também é conhecido como máquina de choques. Este experimento proporciona aos alunos conhecimento sobre cargas elétricas e a história do desenvolvimento dos estudos em eletricidade, incluindo os primeiros experimentos. O experimento da Jarra de Leyden funciona da seguinte forma. Cargas elétricas negativas são acumuladas no interior do pote, enquanto cargas positivas se acumulam no exterior. Essas cargas opostas se atraem, mas o pote impede que elas se encontrem diretamente. Quando usamos algo condutor, como um dedo, criamos uma ponte que permite que o encontro dessas cargas gere uma neutralização, o que gera uma descarga elétrica. Outro experimento do kit é um lançador de aviões, destinado aos alunos do ensino fundamental 1. Essa atividade mostra como a energia potencial nos elásticos se transforma em energia cinética, lançando o avião de papel. Além disso, ensina o conceito dos lançamentos oblíquos. Olá, boa tarde. Desde já gostaria de agradecer pela oportunidade de estarmos participando da FIBIC dessa etapa. E agora nós vamos dar um pouquinho das nossas considerações finais sobre o projeto. Percebemos que em nosso município, Marechal Deodoro, que é o interior de 26 escolas, apenas a nossa escola tem aula de robótica e o recurso limitado por ser uma escola pública que tem pouca verba. Tivemos esse olhar mais profundo, já que participamos de uma competição de robótica. O projeto ele também foi desenvolvido para trazer acessibilidade à robótica devido à escassez de profissionais na área do STEM, porque, segundo a Brascom, até 2025 existirão mais de 800 mil vagas na área do STEM e não terão profissionais prontos para preenchê-las devido à formação limitada. Com essa percepção, nós fomos buscar em nível macro e depois no micro. A nível macro, nós notamos que o continente europeu é um continente que tem mais acesso à tecnologia, enquanto a África, um continente mais pobre, tem menos acesso. E isso dificulta no aprendizado e até mesmo das pessoas de lá conseguirem trabalho. Tivemos uma reunião com os profissionais responsáveis pelas 26 escolas do nosso município. Nessa reunião, explicamos como eles iam passar em sala de aula. Explicamos que ao buscar na nossa plataforma roboticaparatodos.org, acessaria os manuais dos kits educacionais que é levado para o Fundamental 1 e o Fundamental 2. Como a Laura falou, nós levamos os kits do Ecotec, que tem uma plataforma digital para complementar, e nessa reunião também explicamos os impactos positivos que os alunos teriam, porque de acordo com a FIA, as aulas se tornam mais dinâmicas. E de acordo com a Sociedade Brasileira de Computação, as atividades maker que estão inseridas no kit estão sendo um grande aliado na educação, o que torna as aulas mais atrativas, o que faz com que os alunos se desempenhem melhor nas aulas. A implantação do Ecotec ele também fez com que houvesse uma melhora de 64% no rendimento escolar dos alunos do nosso município. Porque os alunos com essa metodologia maker, colocando a mão na massa, eles conseguem desenvolver pensamento crítico, pensamento computacional, lógica e resolver os problemas de forma autônoma.
Travou. Professores avaliadores, podem começar? Bom, vou começar primeiro parabenizando a vocês, meninos, pelo projeto, pelo tema, pela apresentação, né? Queria falar que eu gostei muito do vídeo, do áudio, do roteiro, da maneira como vocês se apresentaram, né? Bacana. Eu queria que vocês me tirassem uma dúvida, para entender aqui um pouco melhor, para ter uma consideração. Vocês falam no projeto de vocês, haverá dois kits e uma plataforma, é isso? Isso. Tá. O que será disponibilizado na plataforma, especificamente? Bom, na plataforma na plataforma, ao acessar a plataforma, vai para os manuais, onde os manuais são levados para o Fundamental 1 e o Fundamental 2. Nesses manuais tem dito o passo a passo de como fazer as atividades Maker. Que estão inseridas no kit educacional. E a plataforma permite com que os alunos consigam executar as atividades Maker, tanto em casa quanto na escola. Beleza. E os kits, vocês produziram eles para que vocês pudessem, de alguma maneira, levar até os profissionais, professores, as escolas mais próximas de vocês. Isso mesmo. Nós realizamos uma reunião com os responsáveis das escolas e mostramos o modelo de kit. E cada responsável por sua escola ficou responsável por fazer um protótipo de 10 kits e lecionar as aulas com base naqueles kits em suas escolas. Não, eu estou perguntando isso porque, assim, a essência do trabalho de vocês é a plataforma. Eu vejo isso porque o bacana do projeto de vocês é dar a possibilidade de replicação desses materiais em quaisquer lugares que acessar essa plataforma. Vocês fazem o que fica de mais fácil entrega, né? Acesso para algumas pessoas que vocês têm contato direto aí. Mas o ideal e o bacana é que qualquer um que queira entrar nessa plataforma consiga fazer exatamente os mesmos materiais, não é isso? Tudo bem, então agora eu entendi. Parabéns. Próximo avaliador, na sequência vocês já podem ir entrando, tá, avaliadores? Oi, Laura. Oi, Sara. Parabéns pelo trabalho de vocês, tá? Tenho uma dúvida. Estava vendo o resumo sucinto de vocês. O que aconteceu com o Eduardo, com a Júlia e com a Lara? Então, nós participamos da FLL, uma competição de robótica, a First Lego League. E esse projeto foi desenvolvido durante a temporada dessa competição. E eles faziam parte da nossa equipe. Porém, eles não continuaram nessa carreira de iniciação científica. Entendi. Tá. Uma outra coisa que eu gostei muito, e eu vou usar como inspiração, foi o vídeo de vocês. Eu não sei de quem foi, não quero nem saber, mas foi muito legal, foi muito gostoso de ver, porque fugiu assim do tradicional, né, que a gente está acostumado, e eu achei muito legal, tanto o jogo de câmeras, quanto o apoio lá com aqueles cartazes, ficou muito visível, eu achei muito legal mesmo. Eu sou coordenador de dois projetos de extensão aqui na faculdade, e se eu tiver que fazer um vídeo um dia com os nossos alunos, pode ter certeza que eu vou olhar o vídeo de vocês. Achei muito legal mesmo. Muito bom.
Muito obrigada. A minha consideração, ela é bem parecida com o professor Geraldo, porque eu acho que o trabalho de vocês é permitir acesso, né? É acessibilidade. E vocês se reuniram em escolas com uma equipe de professor, foi isso? Para apresentar o projeto? Quantas escolas? Quais eram essas turmas? Bom, tivemos uma reunião com os responsáveis das escolas, das 26 escolas do nosso município. Nisso, explicamos de como seria o passo a passo que eles iam reproduzir em sala de aula. Explicamos para eles como que eles iam fazer. E o nosso projeto, ele vai para o Fundamental 1, sextos e sétimos, e Fundamental 2, oitavos e nonos. E vocês fizeram um lançador, né? Isso. Do avião e o experimento sobre eletrização. Tem algum mais em mente? Vocês vão colocar mais alguma coisa? O projeto, ele possui 5 atividades em cada kit. Aqueles 2 foram só exemplos. Uhum. Nós temos outros protótipos que envolvem, por exemplo, energia elástica. Entendi. Muito bom. Uma coisa que eu achei legal que o professor Geraldo falou, eu não sei se é isso que ele falou, uma coisa que seria legal e que acontece com produtos educacionais, por exemplo, de mestrado profissionais, é você avaliar os produtos das pessoas. Então, por exemplo, eu vou usar lá uma sequência didática de alguém e vou aplicar e falar assim, ó, você disse que você propôs, mas poderia ser feito dessa forma também. Então, se tivesse na plataforma de vocês uma possibilidade de sugestões quando uma pessoa for utilizar a plataforma de vocês, seria legal também. Porque daí, né, se tornaria vários roteiros dentro de uma mesma proposta, assim, sendo avaliados por outras pessoas que estão usando. Acho que seria uma contribuição legal. Mas, para mim, era isso. Achei muito legal o trabalho de vocês. Achei legal também vocês colocarem o valor, né? Vocês partem do valor industrial, vocês fizeram esse estudo, né? De colocar o valor da construção daqueles 2 exemplos, né? Isso, eu acho que isso é importante também. E parabéns. Em relação a feedback, nós tivemos o feedback dos alunos que foram impactados, cerca de 20 mil. E com os feedbacks dos alunos e dos professores, eles nos comunicaram que as aulas se tornaram muito mais interessantes. Então, eles tiveram um rendimento escolar muito melhor. Muito bom. Por mim, era isso. Gente, parabéns. Meninas, boa tarde. Vocês têm uma característica muito semelhante à minha pessoa. Quando eu realizo qualquer pesquisa, eu vou de uma maneira muito intensa, que é o que você se refere ao macro e ao micro. Isso não dá um respaldo muito grande, porque quando vocês entram na questão da robótica, você vem com o funcionamento de motores, geração, conservação de energia, dentre outros, e o funcionamento justamente dos componentes eletrônicos, que a gente percebe que crianças em umas determinadas idades, porque além de pró e licenciada e mestre na área da educação, eu também sou mestre e doutora da área da psicanálise, eu estudo, né, várias coisas voltadas para a educação especial, sou especialista numa média de 5 especializações que me auxilia. E vocês fizeram viajar um pouco nessa linha de pensamento, porque quando vocês trazem um projeto desse, você vem nos 3 campos, que são os 3 pilares, que é a parte da mecânica, a elétrica e a programação. E aí vocês trazem uma vertente, levando esses kits, trazendo o processo de programação, né, provavelmente através desse aplicativo, aí vocês trazem a parte criativa e inclusiva. Então, há uma necessidade de um pensamento muito além. E aí eu retomo as minhas falas em todos que eu gosto de abordar, acredito que já escutaram. Quando leva-se isso para uma parte escrita, a gente precisa de um cuidado mais especial. O que a gente fala é de uma maneira e a escrita é para todos. Então, levem esse trabalho, nesse processo, da melhor maneira possível. Muito obrigada às colocações do professor Geraldo e do professor Marcelo. Já complemento a minha fala. Uma gratidão. Obrigada, parabéns, né, às meninas, autoras, obrigada aí pela avaliação de mais um projeto, aos nossos professores avaliadores.
Então, fechamos a avaliação deste projeto. Inclusive, as autoras têm um recadinho ali no chat, vocês podem ir trocando ideias, tá? Porque teve interesse de algum participante aqui da sala no projeto de vocês também para fazer contato, certo? Muito obrigada e parabéns mais uma vez. Nós vamos dar continuidade e vamos apresentar agora. O título do projeto é Khan Academy, Melhorando o Desempenho dos Estudantes em Matemática. Autores é Maria Alice e Sofia, professores orientadores Lucimar e professora Ângela. E este projeto é da cidade de Montenegro, no Rio Grande do Sul. Nós vamos passar o vídeo agora. Da EMF São Francisco, e o nosso trabalho é Khan Academy, melhorando o desempenho dos estudantes em matemática. Nos dias de hoje, a tecnologia está cada vez mais necessária no nosso cotidiano, pois é uma maneira de realizar vários tipos de serviço de forma mais rápida e eficaz. Alguns estudos, como o Baladinho de 2022, dão alguns exemplos de metodologias que podem ser usadas em sala de aula e tecnologias que podem ser usadas para algo bom. Com o nosso projeto, temos a ideia de mostrar que podemos usar esse tempo que estamos conectados em redes sociais, jogos e afins para coisas realmente boas como nossos estudos. O nosso problema de pesquisa é: os alunos do 8º ano da EMF São Francisco são mais eficientes nos estudos com a ajuda do Khan Academy? Hipótese. Achamos que se os alunos se concentrarem no estudo junto com a plataforma, eles serão bem mais eficientes. Mas também achamos que pode haver dispersão com o aparelho e isso pode acabar tendo pouco resultado. Achamos também que a plataforma pode não alcançar todas as necessidades dos alunos e com base nessas exigências, podemos sugerir a construção de um novo aplicativo de estudo para nossa escola. Objetivos. Nosso objetivo geral é identificar se os alunos do 8º ano da EMF São Francisco são mais eficientes nos estudos com a ajuda do Khan Academy. Nossos objetivos específicos são: demonstrar a importância das tecnologias educacionais para uma melhora na aprendizagem, acompanhar a utilização do Khan Academy no ensino de matemática do 8º ano do ensino fundamental da EMF São Francisco, verificar se ocorre uma melhora no desempenho dos alunos a partir do uso dessa plataforma e analisar como foi a experiência do uso do Khan Academy a partir da perspectiva dos estudantes. Referencial teórico. A cada dia, a tecnologia ganha mais força nas escolas. Em sala de aula, ela foi chegando pelas beiradas, ganhando um espaço, se tornando uma espécie de cola que une todo o resto. Na pandemia, ela mostrou a que veio e salvou a educação de uma paralisia sem precedentes. As escolas hoje buscam aprimorar cada vez mais o seu uso no ensino. Essa pesquisa foi feita por Belardinho em 2022. De acordo com Costa, em 2021, a criação e desenvolvimento das tecnologias trouxeram muitas vantagens para a educação da sociedade. Percebe-se o quão importantes as plataformas educacionais estão se tornando com o passar do tempo e que não podemos de jeito nenhum deixar de utilizá-las para inovar as metodologias educacionais atuais e no futuro. Para a continuidade da pesquisa, pretendemos montar uma fase 2, com os alunos escolhidos para a produção de novos dados que possam complementar nossas impressões sobre o uso do Khan Academy no ensino de matemática. No nosso questionário, fizemos diversas perguntas, dentre elas, a questão: você acha que a plataforma é fácil de ser utilizada? A maioria dos alunos disse que sim, que é bem fácil de ser utilizada. E a minoria disse que não e que poderia ser mais simples do que foi. Também perguntamos quanto tempo, em média, eles utilizavam a plataforma. As respostas foram bem divididas, mas a maioria disse que utilizava menos de uma hora e a minoria disse que utilizava cerca de 15 minutos. Só vamos que vamos, galera. Outra pergunta do questionário foi: você gostaria de continuar usando plataformas como essa em sala de aula? Cerca de 56% disse que sim, que gostou de utilizar a plataforma e que gostaria de continuar. E a minoria, cerca de 43%, disse que não, que a plataforma não ajudou suficientemente e que não poderia ajudar futuramente. Uma das perguntas que nós fizemos no questionário foi: você acha importante que os estudos atuais sejam ligados com as tecnologias modernas? Essa foi uma pergunta aberta, e uma das nossas respostas foi:
Melhoraria muito o desempenho dos alunos, pois a tecnologia de hoje em dia é capaz de realizar várias coisas. Outra resposta foi: ajuda a facilitar o trabalho do professor. Para concluir os resultados do nosso questionário, interpretamos as respostas de forma que a maior parte dos alunos conseguiu utilizar a plataforma e desses, a maioria gostou de utilizar a plataforma e gostaria de continuar utilizando. A maioria dos alunos não teve dificuldade na utilização da plataforma. Alguns alunos tiveram dificuldade de interpretação das aplicações que a plataforma oferece e os mesmos indicaram como ponto a ser modificado na plataforma. A maioria dos alunos respondeu que sentia necessidade de mudança na plataforma. Poucos alunos perceberam uma evolução do desempenho com a utilização da plataforma. Considerações finais. Até o momento, a plataforma não se mostrou tão eficiente quanto imaginávamos, contrariando a nossa primeira hipótese. Por outro lado, os dados também demonstram que o uso da plataforma de forma desorganizada ou sem concentração não produz melhora no desempenho. Acreditamos que seja necessário o desenvolvimento de uma nova fase de testes, agora com estudantes selecionados, de forma a testar se de fato o Khanakademy pode ser ou não eficiente para a aprendizagem de matemática. Aqui estão nossas referências bibliográficas. Esse foi nosso trabalho. Muito obrigada por ter assistido. Bom, a gente começou esse trabalho comigo, na verdade, que eu tive bastante interesse em trabalhar com a tecnologia e como ela pode ser boa na sala de aula. O meu trabalho do ano passado, então, foi sobre plataformas digitais e quais seriam boas ou não para serem utilizadas em sala de aula. Eu achei várias opções e comecei a testar o que caberia dentro da nossa realidade. Mas o meu trabalho do ano passado, então, só deu mais uma conscientização. E esse ano, a Maria Alice se juntou comigo e a gente quis aprofundar isso mais. Então, com o trabalho desse ano, a gente quer. No caso, a gente começou a testar a plataforma aqui na Academy para conseguir ver qual é a realidade da nossa escola. E, assim, colocar uma plataforma dentro da sala de aula, porque, de acordo com os nossos resultados, os alunos gostaram disso. E eu acho que é uma forma muito inovadora e que está dentro do contexto atual, que pode revolucionar tanto na nossa escola, como as escolas do Estado, como as escolas do Brasil. Então, o nosso trabalho ele ainda não está concluído. A gente concluiu apenas a primeira fase, que seria, então, a gente colocou a plataforma aqui na Academy para duas turmas do oitavo ano. E a próxima fase que a gente quer fazer, a gente vai diminuir as variáveis que adentraram entre os nossos problemas, para saber exatamente o caso dos alunos e saber exatamente se eles gostaram ou não, se eles tiveram dificuldade e como isso poderia ser encaixado na nossa escola. E daí, talvez, no futuro, podemos criar um trabalho para realmente criar uma plataforma e aplicar na nossa escola. E a gente também gostou muito desse assunto, porque é uma forma que a gente consegue melhorar a aula, melhorar o desempenho dos alunos na nossa escola de uma forma mais acessível e até tornar a aula mais dinâmica. Nossa. Passamos aos avaliadores agora. Posso chamar, então? Eu Pode. já liguei. Ok. Oi, Maria Alice, oi, Sofia. Parabéns pelo trabalho de vocês, tá? O que eu fiquei na dúvida, eu não posso ter passado despercebido no texto, no resumo sucinto. Vocês comentaram que vocês analisaram outras. No ano passado foi feito um estudo sobre outras ferramentas. Então, a minha pergunta é: por que que vocês escolheram o Khan Academy? O Khanakademy era uma plataforma que, com a pandemia, no caso, depois da pandemia, uma professora da nossa escola já tinha utilizado o Khanakademy, e, aliás, ela que me indicou para eu estudar um pouco sobre a plataforma, e por isso que eu encaixei no trabalho do ano passado. Daí, esse ano, a gente aplicou a plataforma Khanakademy por meio dessa professora.
Ela já sabia, então, como é que usava, ela sabia os recursos e ela poderia até ensinar para a gente como é que a gente ficaria por dentro desses resultados. Por isso que a gente escolheu essa plataforma. E vocês, você comentou na sua fala que você tem interesse nesse tipo de estudo, né? No uso de ferramentas. Mas tinha algum problema de desempenho na disciplina? Ou, apesar disso, você queria incluir a ferramenta? Vocês queriam incluir a ferramenta mesmo assim como uma forma, né, do ensino de matemática? Assim, a gente acha que o estudo, educação, deve ter evolução. E por isso a gente, eu acho que é uma forma, assim, mais plausível da gente sempre ter alguma coisa para ir além. Então, com isso, com essa mentalidade, a gente... não é uma questão tanto de desempenho. Assim, o desempenho dos alunos que usaram a plataforma, de acordo com os resultados ali, ele não melhorou tanto por causa que a gente também não teve muito tempo para utilizar. Mas os alunos gostaram de fazer, gostaram de aprender, e os que passaram, aproveitaram o tempo e usaram esse tempo que eles ficavam normalmente, de vez em quando, até em redes sociais, eles usaram para aprender. E eu acho que esse é o grande ponto do porquê a gente está buscando isso. Eu achei muito legal que vocês afirmaram que vocês não tiveram bons resultados, né? E essa sinceridade, depois, quando vocês forem crescendo, vocês vão perceber que na pesquisa isso vai sendo disfarçado. E eu achei legal vocês afirmarem, ó, até aqui, né? E vocês já estão apresentando soluções, né? O que vocês acham que vocês podem fazer. Tá? Então, eu achei legal. Os alunos já conheciam a plataforma? Vocês têm essa porcentagem de quantos já conheciam o Khan Academy ou não? Como eu já tinha apresentado esse trabalho no ano passado, talvez alguns tinham, assim, alguma ideia do que era a plataforma, mas, a princípio, a plataforma ainda não tinha sido utilizada em sala de aula com esses alunos. Porque o que é legal, que eu também achei o trabalho de vocês, é compartilhar, né? Vocês conhecem a ferramenta e vocês compartilham com outras pessoas o uso, né? Como uma complementação. Então, a primeira coisa, quando eu dei o trabalho de vocês, eu imaginei isso. É uma complementação. Se vai dar certo, se não vai, vocês estão oferecendo. Ó, eu conheço essa ferramenta, para mim faz sentido, eu gosto. E, né, então eu acho legal. E vocês criaram uma pesquisa em cima disso. A última pergunta que não ficou claro é qual o tema que foi trabalhado? Qual o assunto da matemática que foi trabalhado na plataforma? A gente tem isso nos nossos dados, mas eu não... Assim, a plataforma estava sendo usada como uma base mesmo de continuar no conteúdo de oitavo ano. Uhum. Se eu não me engano, foram números racionais, eu acho, que foram trabalhados. Se eu não me engano, não tenho assim bem certeza, não me lembro agora. Mas... basicamente, a gente usou dessa plataforma para ser uma ferramenta para ajudar no que a gente já estava aprendendo. Uhum. Tanto que essas duas turmas que foram trabalhadas, no oitavo ano da nossa escola existem três turmas. A nossa turma foi basicamente a turma de base que não usou a plataforma, e daí com base nessas foram comparadas as notas, basicamente, do que foi aprendido. Uhum. Então, todas as turmas tiveram o mesmo estudo, e daí foi comparado, então, mais com as turmas que utilizaram a plataforma. Bem, ó, por mim era isso, tá? Parabéns pelo trabalho de vocês. Muito obrigada. Obrigada. E em frente, tá bom? Professora Joelice, pode ser? Isso, uma boa tarde, meninas. Eu agradeço demais a contribuição. Em alguns momentos vocês abordaram sobre não ter tido tempo suficiente para que vocês explorassem mais a plataforma, correto? Travou aqui no nosso computador. Certo, eu vou repetir. Em um determinado momento da sua fala... deixa muito claro que não tiveram tempo suficiente para explorar muito mais a plataforma, correto?
Sim, correto. Isso. Quando a gente está no meio científico, por mais que a gente seja iniciante, a gente necessita se aprofundar um pouco mais daquilo que a gente pesquisa. Porque na plataforma, em uma das suas falas, vamos na parte escrita, você trouxe algo que fala da desorganização e concentração no momento dos estudos. Alguns alunos se viram nessa situação. Então, não houve um direcionamento, tá? Lembrando que a plataforma ela foi criada por Salmo, porque ele fazia umas lições para a própria sobrinha, e aí essas lições estavam surtindo efeito. Então, a gente vê pelo lado científico que houve uma pesquisa, houve um aprofundamento disso, para que a gente levasse a uma plataforma, tá? Essa plataforma, ela vem com vários exercícios, várias atividades, muitos vídeos, eles são personalizados para que realmente venha ter uma eficiência nos estudos. Aí eu retomo a fala, no, na verdade, a escrita de vocês em um dos textos. Quando ele fala da desorganização e concentração, esse tipo de plataforma precisa de um estudo regular e rotineiro. Se a gente não tiver esse processo, nós não vamos atingir os nossos objetivos. Porque aí o que é que a gente tem? A gente tem uma plataforma que nos dá condições de estudos. Isso eu venho pelo que eu conheço e como fui como professora de matemática. Eu utilizei do quinto ano, né, atualmente sexto ano, até o ensino médio. Isso ajuda bastante. Os alunos, eles fluíram com muita facilidade. Aí eu retomo, se a gente tem essa pesquisa e a gente leva realmente de uma forma rotineira, de regular, tá, bem regular, a gente tem essa oportunidade. Tanto vocês como alunos, também como os professores. São duas plataformas que eu gosto muito, o Khan Academy, apesar que hoje eu já não atuo como pró em sala de aula, eu trabalho mais com consultoria educacional, com esses direcionamentos. Aí nós temos o Khan Academy e nós temos também o GeoGebra, que a GeoGebra ele já leva mais para o conhecimento mais diferenciado. Eu sou apaixonada, alunos especiais têm uma facilidade. Eu sugiro que conheçam bem mais a plataforma para que vocês venham ao que foi citado quase no final da sua fala. Vocês falam em criar uma plataforma acessível para vocês. Então, aí a gente retoma. Qual é a realidade que vocês têm? Qual a minha realidade? Eu sou professora, sou do interior da Bahia, mas nada impede ser interior, ser capital, sul do país, nada impede. O importante é o trabalho acionado e direcionado dentro de uma sala de aula. Então, ampliem esse conhecimento e criem realmente uma plataforma acessível à realidade de vocês, mas sempre em uma linha de condições, principalmente das avaliações externas. Isso auxilia bastante. Espero ter contribuído e parabéns pelo trabalho de vocês. Muito obrigada. Agradeço eu. Meninas, tudo bem? Boa tarde. Eu vou fazer algumas considerações sobre o trabalho de vocês, algumas ponderações. Eu não quero falar muito, não, mas se eu fizer assim, algumas perguntas, é para eu entender melhor o projeto e conseguir contribuir com vocês, né? Porque essa área que vocês estão propondo no projeto é a minha área específica de estudo, né? Matemática, tecnologias, plataformas digitais, essas coisas todas. Aí eu fico assim, enfim, fico tentando ajudar o máximo possível. Tudo bem? Então, vou fazer algumas perguntas, mas é para entender e para ajudar. Então, primeiro, assim, falando do vídeo de apresentação de vocês e como dica para eventuais outras apresentações, ó. Sempre que um vídeo que solicitar vocês na apresentação, tomar muito cuidado, né, com o áudio, com a qualidade da imagem, com aquilo que vocês apresentam, né? Isso pode parecer bobagem, mas não é, porque aquele material é só aquilo que vocês querem divulgar. Eu achei que o áudio de vocês ficou razoável, não ficou tão bom, a qualidade do vídeo também ficou razoável,
mas principalmente achei os slides muito cheios, né? Vocês colocaram parágrafos muito completos e vocês ficaram lendo o que estava escrito lá. É, a dica que eu dou é que isso não precisa acontecer, né? Os slides apenas uma apresentação, um roteiro daquilo que vocês vão comunicar. Então, aquilo ali tem que servir de tópicos, né? Para vocês se orientarem e para também situar o ouvinte, né? Então, assim, vocês ficaram lendo muito, né? E às vezes isso acaba perdendo um pouco do que vocês poderiam complementar, né? De forma até muito improvisada, mas de forma natural, fica como sugestão, tá bom? Agora, deixa eu fazer umas perguntas para vocês, que é o seguinte: a Khan, ela já é uma plataforma que existe, né? Está disponível para ser utilizada sala de aula por qualquer professor, né? Vocês disseram que, por uma necessidade, no ano passado, né, vocês tiveram acesso a ela. Primeira pergunta que eu faço é: vocês tiveram acesso à plataforma e ela se tornou objeto de estudo porque ela ajudou a vocês a aprenderem coisas de matemática que vocês não estavam aprendendo, ou que, de fato, vocês viram potencial nela? Assim, a plataforma não foi colocada com a gente, a nossa turma foi só uma turma de base, nas outras, em espelho as outras, ou seja, a gente, em específico, não utilizou a plataforma no meio de sala de aula. A gente testou a plataforma em questões anteriores, tipo... Por conta própria. Mas só pra, por estudo próprio, assim. Pois é, aí até outra pergunta. Você comentou que a sala de vocês foi utilizada no teste, no experimento, né, como a sala que não utilizou a trancada, nem as outras salas utilizaram, foi isso? Isso. Tá. E quando comparou o resultado entre as três turmas, o que, que aconteceu com a turma de vocês? As notas, assim, elas não ficaram mais ou menos no mesmo parâmetro. Então, por isso que a gente decidiu, então, ampliar o nosso trabalho em mais fases do que apenas a que a gente já tinha feito. Por causa que as variáveis ficaram muito grandes e a gente, por exemplo, alguns alunos tiveram melhores notas, mas eles usaram menos a plataforma. Por isso, a gente quis por isso que a gente quer criar uma fase 2, para ver o porquê isso acontece e ver exatamente o caso dos alunos. Por exemplo, alguns alunos ali, eles poderiam já ter visto a matéria antes, alguns alunos poderiam já ter olhado a plataforma e já sabiam como é que utilizava. Cada caso é um caso. E alguns alunos também já podem não ter entendido só essa matéria, ter facilidade em outras. Outros podem ter dificuldade em outras matérias, mas ter facilidade nessa. Mas vejam bem, vocês compreendem que identificar isso não é fácil? Identificar essas correlações entre causas e consequências não é exatamente muito fácil. Compreendem aí? De novo. Vocês acham que é fácil? Um pouco de novo. Não, minha pergunta foi assim. Quando vocês falam em expandir para essa segunda fase, para saber esses motivos, tá? Aí eu falei assim: vocês compreendem que perceber essa relação de causa e efeito, causa e consequência, não é exatamente muito fácil? Vocês já pararam para pensar nisso? Sim. Vocês acham que é fácil? Não é fácil. E não é fácil, eu digo isso por quê, né? Dentro de sala de aula, existe um mito de que a tecnologia resolve tudo. E não é bem assim, né? A tecnologia,
isso sobre o meu ponto de vista, e fica como sugestão para vocês, fica como sugestão para os orientadores de vocês, né? Refletir sobre isso, a tecnologia ela não resolve todos os problemas de sala de aula, mas ela pode ser usada para ampliar espaços e momentos da sala de aula. Então, quando um professor, por exemplo, abandona todos os outros espaços, momentos, para se dedicar apenas a uma plataforma de tecnologia, ele pode acabar por privilegiar um grupo de alunos em detrimento de outros que, às vezes, não queriam estar estudando com tecnologia. Então, uma plataforma, uma tecnologia, ela deve ser usada como complemento. E aí, o que vocês podem avaliar? Vocês podem avaliar o seguinte: o aluno se diz com dificuldade e que procurou a plataforma, pode ser que tenha melhorado o resultado. Porque, às vezes, tem um aluno que gosta de matemática, se dá bem com matemática, se vira bem em matemática e não quer saber da plataforma. Esse aluno vai tirar a nota com de qualquer jeito. Porque, né, já é a praia dele. Agora, ou o aluno que já se identifica com dificuldade, então pode ser um primeiro filtro da pesquisa de vocês. O aluno que já se identifica com dificuldade, ele pode receber incentivos para procurar a plataforma em momentos extras, né? Para servir como espaço adicional. A gente tem chamadas de ensino híbrido, né? Então, você estuda na escola, mas você tem a oportunidade de estudar em outros canais. Aí, enfim, você tem condição de pegar esse aluno que já se identificou com dificuldade e avaliar o rendimento dele. Aí vocês têm mais condição de saber se a plataforma foi efetiva ou não. Fica como sugestão, tudo bem? Uhum. Muito obrigada. Um abraço. Muito obrigada, equipe de autoras. Parabéns, parabéns também aos orientadores. Muito obrigada à nossa equipe de avaliadores pela avaliação de mais um projeto. Então, dando sequência, nós vamos apresentar agora o próximo projeto, cursos de robótica e Arduino, uma proposta de ampliação de representatividade feminina nas áreas de exatas. O projeto tem as autores Isabelle, Júlia Brito e Mariana, professores orientadores Ederson e professor Alex. Este projeto ele é da cidade de Uberlândia, Minas Gerais. Nós vamos ao vídeo. Oi, eu sou Isabelle Cabral. Oi, eu sou Mariana Corsino. E eu sou a Júlia Brito. E nós somos estudantes da ESEP, Escola de Educação Básica da UFSC. O título do nosso projeto é Robótica na Ampliação da Representatividade Feminina nas Áreas de Ciências Exatas. Nossos orientadores são professores de matemática na nossa escola, que é o Ederson e o professor Alex. O problema do nosso projeto é saber que as meninas têm menos motivações para poder ganhar as ciências exatas nas outras áreas de tecnologia. A nossa hipótese é motivar meninas e mostrar para elas que elas também são capazes de participar na robótica. Justificando que as meninas são menos presentes na área de exatas e robótica do que os meninos. Ou seja, queremos trazer a robótica e as áreas exatas para as meninas para que elas se sintam em liberdade de aprender e descobrir novas habilidades. Então, o nosso objetivo é engajar meninas do ensino fundamental e do ensino médio no estudo de ciências exatas e outras áreas tecnológicas. A tecnologia foi com base no TMC, tem um estudo que a gente fez ano passado, nós fizemos, e também com base na ESEP.
Isso, a gente consegue fazer nosso diário de bordo, diariamente, textos e nossas várias anotações diversas sobre os nossos trabalhos semanais. Concluindo que nós mesmas conseguimos novas habilidades com isso e novos interesses. Um exemplo sou eu. Antes de começar a conhecer, eu não sabia se eu faquiaria que vinha mais para frente e agora eu já fico para a área de exatas tecnologias. Com isso, conseguimos influenciar as meninas com nós mesmas usando a gente de exemplo. É isso. Tchau, tchau. Oi, boa tarde, meu nome é Mariana. E bom, esse daqui é um dos nossos diários de bordo, onde a gente relata sobre as nossas reuniões, anotações e as nossas tarefas. Como, por exemplo, aqui é a nossa quinta reunião, onde a gente fez o vídeo para a inscrição da FEBIC. Aqui também a gente fez um mapa mental para a gente colocar nossas ideias sobre o nosso projeto, coisas assim. Então a gente fez esse mapa mental aqui para a gente deixar as coisas mais complexas. Ano passado também, de base, nós fizemos o tema de circuito, onde a gente aprendeu sobre circuitos elétricos, que a gente usa também com base na massinha e na batata, que são ótimos condutores de energia. E também usamos, aprendemos a programar o Arduino, fazendo sinais de SOS por código Morse, e também fizemos programação como se fosse um semáforo. Sim, e também, hoje em dia, a gente já está programando um protótipo que nós fizemos, é um robô, que é um carro, e o desafio que a gente fez de programação foi derrubar 3 carros e um tapete. A gente conseguiu, depois de muitas tentativas, muita programação, a gente conseguiu aprender mais sobre programar. Além dos cursos que a gente fez ano passado, a gente conseguiu aprender mais com o nosso projeto, que a gente nomeou o robozinho que a gente conseguiu fazer a programação dele para ele derrubar os 3 carros. A gente deu o nome de protótipo de Minilet. A gente deu o nome de protótipo porque pra gente não é ainda o original. A gente vai tentar melhorar e assim vai ser a Minilet original. É isso. Avaliadores. Bom, deixa eu começar aqui, então. Parabéns, meninas. Mineiras. Como eu, né? Vou falar da apresentação de vocês, primeiramente. Eu acho que a opção que vocês não usaram slides, né? Ela foge um pouco daquilo que às vezes a gente pensa que vocês vão vir, mas eu acho que acabou que o quadro que vocês colocaram atrás não ficaram, assim, os deveres não ficou tão claro, tá, pessoal? Só tomar cuidado com essa questão do vídeo, para que aquilo que vocês às vezes pensaram, com cuidado, preveram, acaba que vocês não conseguem comunicar, porque às vezes a resolução do vídeo não ficou tão boa, assim, tão alto. Mas, pela proposta de vocês, né, entendi o projeto, mas quero perguntar uma coisa para vocês. O fim último do projeto de vocês é promover cursos de robótica para incentivar a participação feminina na área. Certo? Certo. Quem é o público-alvo especificamente?
Então, a gente já fez o projeto que foi da nossa escola. Nós não fizemos, mas nossos professores, eles montaram um projeto que é o TMC. Já tem em outros lugares, só que veio para a nossa escola. E aí, era só de meninas, que já que a nossa escola só vai era só de meninas do quinto até o nono, porque a nossa escola só vai até o nono. E aí, mais ou menos, esse é o nosso público, porque, assim, para incentivar elas para no futuro escolher uma área, assim, na faculdade, como exata, se elas quiserem, para elas se interessarem ou até fazer um curso. Então, a nossa área é mais adolescente, criança, pessoa de quinta a nono ano. Assim. Então quer dizer que vocês vão aplicar esses. Vocês fizeram o curso e agora querem replicar ele na escola de vocês. Isso. Isso, para poder motivar mais meninas a continuar nessa área, já que ela não é muito bem vista para entrar mais mulheres, e tem poucas mulheres que fazem essa área. Também, ano passado, a gente visitou a Universidade Federal de Uberlândia, daqui da cidade mesmo, e para poder ver, a gente foi numa área de elétrica, para poder ver a programação que elas tinham feito. E lá elas falavam que, muitas vezes, né, nas turmas delas, tinha muita pouca menina. Por exemplo, tinha, sei lá, de 40 alunos, tinha 5, 10 meninas. Entendi. As três que estão aí, vocês já gostavam da área de exatas? No vídeo, né, tem quem fala que deu uma despertada, né? Assim, em termos de futuro. Mas quando vocês entraram no projeto, vocês já gostavam razoavelmente da área de exatas ou não? Tipo assim, quando a gente entrou no TMC, a gente pôde escolher, era um projeto que a gente fez no ano passado, a gente pôde escolher se a gente podia entrar, oferecer. Então lá, quando a gente já entrou, a gente já tinha interesse só da gente escolher, já que a gente queria entrar. A gente foi evoluindo assim, interesse, e agora virou um projeto. Sim, a gente achou também, né, o tema muito interessante e que a gente queria aprender mais sobre ele. Assim. Por fim, vocês pensam em oferecer as oficinas, né, para as meninas da escola. E se os meninos quiserem fazer as oficinas? Não, assim, ano passado, nenhum problema. Ano passado tinha dois meninos, porque eles tinham interesse em fazer e eles fizeram. E não tem problema, porque mais conhecimento, melhor, né? É claro. Tá bom, parabéns pela iniciativa, pelos estudos aí na aula, viu? Um abraço. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Oi, meninas. Oi. Oi, oi, tudo bem? Gabriela, Oi. Mariana, parabéns pelo trabalho de vocês, tá? Muito obrigada. Eu gostei muito da ideia do trabalho de vocês, né? De vocês irem participar, né, do TMC, é isso? Depois vocês serem replicadoras desse curso, né? Achei muito legal. Assim como os meninos do Khan Academy conheciam a ferramenta e querem compartilhar, vocês estão indo na mesma linha, né? Com um pouco mais de encorajamento, né? No sentido das meninas. Então, achei muito legal o trabalho de vocês. Vendo o vídeo de vocês, eu vou contar uma historinha agora. Vendo o vídeo de vocês e lendo o resumo sucinto de vocês, eu trabalho num campus aqui no Paraná, tem 5 cursos de graduação. Um dos cursos é engenharia agrícola. Então, é um curso da área de engenharia e voltado para agrárias. E aqui, então, vocês mostraram no trabalho de vocês, né, que a porcentagem de meninas, mulheres nos cursos de engenharia exatas é pequeno. Mas aqui, nós temos quase 60% de mulheres no curso. E eu fiquei com vontade, agora, lendo o trabalho de vocês, eu fiquei pensando, pô, dá vontade de ir a fundo e descobrir por que que aqui em Jandaia, por que que o nosso público aqui é tão superior? Sabe, eu vi o trabalho de vocês e pensei, cara, acho que dá alguma coisa aí. Porque é um número muito superior aos números que vocês apresentaram no trabalho, né? A porcentagem. Então, eu fiquei muito curioso de ir atrás dessa informação. Então, só por isso já valeu a pena. O meu comentário, ele ia muito em cima do que o professor Geraldo comentou, que era para quem vocês queriam apresentar o curso, tá? E o que vocês mais gostaram
do curso lá do TMC, quando vocês fizeram, a ponto de vocês que quiserem replicar isso futuramente? Assim, a gente mais gostou, a gente fazia, cada, o nosso professor, o tanto que o nosso orientador, que é o Alex, é o nosso professor, ele também orientava esse projeto, ele era um, ele era, eu não sei se ele era um dos orientadores, porque esse projeto do TMC, no ano passado, era vários orientadores. Só que era muito legal, porque ele sempre trazia coisa nova, a gente brincava com massinha, tipo, a gente... Com as legs, assim, era super legal, com a batata também, né, a batata. Quando a gente aprendia sobre os circuitos, a gente também brincava, tentava fazer vários formatos diferentes, tentar ligar as legs com a massinha e as pilhas, e também na batata, a gente foi tentando tipo, inovar, fazendo um circuito maior, cada vez maior. Com o Arduino, a gente também tentava, quando a gente aprendeu a fazer ele piscar, programar para fazer ele piscar, a gente tentava... Para eu piscar mais rápido, para poder piscar mais lento. Deixa eu tirar uma dúvida. Os encontros de vocês no ano passado aconteciam com que frequência? Era uma vez por semana? Durou quanto tempo o curso? Era uma vez na semana, terça. Era 2 horas. Era das duas às quatro, era 2 horas. Uhum. Às vezes... E era lá na nossa escola. Foi do começo do ano, tipo, quando as aulas começaram, umas 2 semanas depois, não lembro, até o fim do ano. A gente também, no fim do ano, a gente fez várias excursões para UFU, que é a Universidade Federal. E também, uma das nossas excursões, a maioria foi para uma foi para a Feira de Ciências, que teve da uma escola de Uberlândia, a gente foi, porque tinha alguns projetos do TMC lá, apresentando, a gente foi lá para poder ver. E também teve, acho que foi para a universidade, como ela falou. E além da gente também ter ido num parque... Museu de Dica? A gente também foi no... Um parque Gávea da nossa cidade, que é um parque onde tem várias coisas sobre astronomia, várias coisas sobre ciência. E a gente foi lá fazer um passeio e aprender um pouco mais. Muito bom. Então, por mim era isso, gente. Parabéns pelo trabalho de vocês, tá bom? E continue na empreitada. Achei muito legal a iniciativa de vocês três, tá bom? Obrigada. Olá, meninas, boa tarde. Esse é o professor, a Joelice Dantas, né? Meu amor, sou da Bahia. Vocês trazem nas falas e também na parte do texto que vocês fazem uma análise, né, de eletricidade básica e a termodinâmica, correto? Uhum. Isso, aí vocês estão tentando aprofundar justamente o conhecimento na energia reciclável. E isso auxilia bastante. Percebe-se que tem um momento de vivência de vocês e, ao mesmo tempo, no texto, vocês trazem uma parte mais bibliográfica, correto? Correto. Pronto. Então, eu só dou uma dica, no momento que vocês estiverem nos seus textos, que levem essa vivência com mais escrita, detalhada, para que a gente tenha uma, como é que eu digo, uma clareza. Porque aí o que é que vocês trazem? Vocês trazem energia solar, não é isso? Energia solar? Desculpa. A energia elétrica. Desculpa. Sim. É que eu já estava... Vocês trouxeram algo que me fez lembrar. Eu trabalhei numa determinada escola e os meninos fizeram uma pesquisa tanto da energia elétrica levada para a energia solar e tinha uma semelhança muito grande. Principalmente quando vocês citam a parte das batatas. Vocês citaram aí em algum momento. Aí eu viajei no tempo, porque é muito importante quando a gente vê isso do alunado. As suas falas são bem coerentes, mas a gente necessita, na parte escrita, trazê-las também para essa parte mais científica. É só uma dica, porque os professores já fizeram as considerações mais específicas. Obrigada, queridas. Obrigada pela dica. Obrigada e parabéns às autoras, ao projeto, e muito obrigada às nossas avaliadoras também.
Dando sequência agora, nós vamos apresentar. Projeto intitulado Transformação de Energia Térmica em Energia Elétrica, Protótipo de Máquina Térmica de SBEC. Autores Alice, Pietra e Laura. Professores orientadores Maísa e professor Alex. Este projeto é da cidade de Uberlândia, Minas Gerais. Vamos ao vídeo. Bom dia, hoje vamos falar sobre transformação de energia térmica em energia elétrica através de uma máquina térmica de SBEC. Bom dia, gente. Meu nome é Alice, professor do ano do ensino fundamental. Meu nome é Pietra e atualmente estou cursando o novo ano do ensino fundamental. Oi, eu sou a Laura, atualmente estou com 7 anos do ensino fundamental. Nós temos como orientadora a Maísa Gonçalves da Silva e como orientador o Alex Mendes de Carvalho. Bom, nós temos interesse que é o grupo maior que disponibiliza aulas para meninas que têm interesse na área de principalmente exatas, também no grupo G20, grupo de estudos de pesquisa e inovações tecnológicas. Somos estudantes da ELEVA, a Escola de Educação Básica da Universidade Federal de Uberlândia, a UFU. Nós fizemos o nosso projeto com base nas últimas décadas, que no caso seria a questão de um uso excessivo de energia elétrica, e por isso a gente queria arrumar umas fontes alternativas de energia para suprir a sua necessidade que não fosse uma alternativa renovável e acessível. No caso, o nosso grupo do G20 fazemos como base da nossa pesquisa o ODS, que seriam os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. No caso, a gente utilizou principalmente o ODS-7, que seria energia limpa e acessível, ODS-9, indústria e inovação e infraestrutura, o ODS-12, consumo e produção responsável, e o ODS-13, combate às alterações climáticas. Como objetivo geral do projeto, a gente quer verificar se o SBEC é viável para poder transformar a energia solar em energia elétrica, de forma sustentável e alternativa das placas solares. E para isso, como objetivo específico, a gente quer construir uma máquina térmica de SBEC. E para isso, a gente quer também verificar a viabilidade dela, se é possível fazer isso no nosso objetivo principal, ou seja, transformar o calor solar em energia elétrica. E além disso, a gente quer divulgar o nosso trabalho para poder apresentar para a sociedade e mostrar que pode ser sim uma forma criativa e fonte renovável para poder produzir energia. Além disso, a gente quer contribuir de forma efetiva, como a Pedro falou, com a DS-7, energia limpa e acessível. Com metodologia, a gente começou reunindo, decidimos os nossos temas e depois a gente se organizou em como seria feito as nossas reuniões. Decidimos que seria 2 vezes por semana de forma presencial na nossa escola, na Ezeva. Tudo que foi feito nessas reuniões foi anotado no nosso diário de bordo. Aqui está o exemplo dele. Para poder fazer nosso diário de bordo de forma online, a gente reservou 5 tópicos em cada reunião, data, local, horário, participantes que estavam presentes na reunião e um pequeno resumo. Quando a gente começou a se reunir de forma organizada, discutimos sobre o tema e pensamos que seria bom trabalhar com uma DS-7 e trabalhar com energia renovável. Então a gente procurou livros, artigos, sites e viu vídeos também sobre energia renovável e encontramos o efeito SBEC, que é basicamente a diferença de temperatura entre dois polos do circuito, ou seja, quando um está quente e o outro está frio, essa diferença de temperatura vai gerar um potencial de energia. E foi assim que a gente utilizou para produzir nossa máquina térmica. E para isso, depois de a gente achar o feedback, a gente assistiu vídeos tutoriais como produzir essa máquina térmica, para utilizar os seguintes materiais. 2 placas de xenolite, 1 fio de cobre, estanho para poder soldar e 2 fios galvanizados. Além dos equipamentos terra de solda para poder soldar tudo, alicates para poder cortar e manusear os alimentos galvanizados e a serra para poder cortar as placas de xenolite. Além disso, a gente também utilizou a bucha e um dinheiro para poder medir o potencial de energia. Ao final da produção, o circuito ficou dessa maneira, não foi como esperado, porque foi a nossa primeira soldada. Mas a gente pensou que estaria mais bonitinho, mas funciona.
Depois que a gente produziu o circuito, a gente fez algumas perguntas para poder entender mais sobre o nosso projeto. E dentre elas a gente tem o que é energia solar, o que é termodinâmica, como que é a transformação de calor para energia. E para responder elas a gente deu um livro de eletricidade básica, física, química e termodinâmica. Nem todas as perguntas foram respondidas, mas a gente está planejando continuar procurando respostas para elas. Bom, como já citado, foram realizados quatro testes com o circuito. O primeiro deles foi o teste com a aproximação com o ferro sólido dos polos do circuito. E nesse teste a gente obteve o resultado de 0,5 amperes. Já no segundo teste, nós também fizemos uma aproximação com o ferro sólido dos polos do circuito. Só que esses modelos, como você pode ver, precisavam de gelo no outro polo do circuito para que assim aumentasse a diferença de temperatura entre os dois polos e gerasse mais energia. No outro teste, no segundo teste, a gente teve resultado de 1,1 microamperes. Já nos dois últimos testes, nós fizemos com o circuito sendo exposto ao sol. Então, enquanto os polos do circuito estavam sendo expostos ao calor solar, o outro estava sendo isolado na caixa de isopor, né, sendo mantido em temperatura ambiente. Porém, nós não obtivemos nenhum resultado significativo. Então, futuramente, a gente quer expor o circuito ao sol por mais tempo para ver se a gente consegue um resultado melhor. E a partir de tudo isso, a gente concluiu que é sim possível transformar o calor em energia elétrica por meio da FeedSpec. Só não é possível transformar o calor solar em energia elétrica com o protótipo produzido por nós. Bom, futuramente a gente vai utilizar meio de refrigeradores que são utilizados no nosso cotidiano para a transformação de energia por meio da FeedSpec, que é, por exemplo, a geladeira. Porque a geladeira, a parte externa dela esquenta e a parte interna dela esfria. A gente pode usar esse meio como transformação ali, né, de geração de energia. Futuramente, a gente também quer comparar os gastos de uma placa solar com os gastos do nosso circuito produzido. Bom, nós agradecemos a todos os colaboradores que ajudaram na realização desse projeto. Tchau, tchau. Obrigada, Ana, por assistir. Tchau, tchau. Boa tarde, eu sou a Laura. Boa tarde, eu sou a Alice. Boa tarde, eu sou a Bianca. Agora nós vamos para as considerações finais que a gente não falou muito no vídeo, por causa que não deu tempo. A gente falou sobre as ODS, né? No caso, são a ODS 7, energia e limpa e acessível. A gente utilizou ela porque ela tem muito a ver com o nosso projeto, devido a ele estar relacionado à energia. No caso, o ODS 9, indústria, inovação e infraestrutura. Porque a gente está utilizando o efeito feedback para adaptação de algo novo. É a ODS 12, consumo e produção responsáveis. Utilizamos isso devido ao descarte de placas solares. Por que o descarte de placas solares? Porque muitas vezes a gente não fala muita coisa responsável. A gente não descarta de forma devida. E por isso a gente também adicionou o ODS 13, que é combate às alterações climáticas, que aí a gente tenta não descartar por conta desse descarte de forma indevida. Como foi falado no vídeo, a gente utilizou alguns livros para poder se basear na nossa pesquisa, e eles foram adquiridos a partir da biblioteca da nossa escola, entre eles o livro de eletricidade e os livros de física. Tudo que a gente fez nas nossas reuniões também foi falado no vídeo, a gente registrou no nosso diário de bordo virtual, que a gente imprimiu ele para trazer para vocês, que consiste em 5 tópicos, também falado no vídeo, data, horário, local da reunião, participantes da reunião e um resumo também. O que não foi falado no vídeo é sobre o nosso diário de bordo manuscrito, que ele tem detalhes sobre as feiras científicas que a gente deseja participar e também tem detalhes como imagens sobre as reuniões que a gente fez. A gente também tem o nosso cronograma de pesquisa, que nele tem as datas importantes relacionadas às feiras científicas, como data de inscrição, data de confirmação da participação, apresentação, e também tem as datas das nossas reuniões, como reuniões online, presenciais, e um pouquinho do que a gente fez em cada uma delas. Bom, como nos testes anteriores a gente não obteve um resultado significativo, a gente fez a produção de um novo circuito, que foi esse daqui, dessa vez ele menor, né, para que assim o calor se propague mais facilmente e que ele seja mais fácil, né, ali de concentrar o calor nos dois polos do circuito e gere mais energia.
Bom, esse daqui foi o antes do circuito. Como vocês podem ver, a solda ficou bem fininha, digamos assim, porque foi o nosso primeiro contato, né, com a soldagem, né? Então a gente não tinha nenhuma experiência. Já no segundo ficou bem melhor a solda, como vocês podem ver, ó. Ficou bem mais bonitinho. É, e com esse novo circuito, a gente pretende realizar mais testes com eles, né? Assim como a gente realizou com o primeiro, que seria, né, expondo ele ao calor do ferro de solda e também expondo ao sol. E para expor esse circuito ao sol, a gente quer fazer uma escala dos dias e da temperatura dos dias da nossa cidade, para que assim a gente veja um dia que seja mais viável para fazer esses testes. É, também, durante a produção desse circuito aqui, a gente analisou algumas formas de produzir ele para que seja mais fácil a produção, que seria, por exemplo, não utilizar arames galvanizados, porque isso dificultou muito na soldagem, por causa que o estanho ele não gruda muito facilmente ali no arame, então isso dificultou bastante na produção. E talvez também utilizar arames, fios encapados, para que meio que armazene o calor ali nos fios e gere um potencial maior de energia. Bom, os custos desse circuito ainda não foram analisados, né? Não foram comparados ainda com os gastos de uma placa solar, porém a gente pretende fazer isso futuramente. O objetivo também que a gente quer cumprir é utilizar, né, os meios de geradores, de tipo refrigeradores que a gente tem no nosso cotidiano, que é principalmente a geladeira, né, que como foi dito no vídeo, ela seria uma maneira muito viável de produzir energia por meio desse filtro, esse back, né, porque a parte interna dela fica fria e a externa fica quente. Então, isso geraria uma diferença de potencial ali e geraria, querendo ou não, uma energia ali, né. Então, é isso, as nossas considerações finais. Nós agradecemos a todos pela possibilidade de estarmos apresentando aqui na FEBIC. Muito obrigada. Se vocês tiverem alguma dúvida, estamos à disposição. Considerações dos avaliadores? Oi, meninas. Parabéns pelo trabalho de vocês. Oh, eu posso só fazer um comentário sobre o trabalho de vocês, mas também sobre o trabalho anterior? Eu peguei agora, e o trabalho das meninas passadas era sobre representatividade feminina, né? E eu peguei todos os pesquisadores dos nossos 7 trabalhos e fiz uma análise aqui, só por curiosidade. Vocês são 15 pesquisadores, certo? Então, 15 alunos estão envolvidos nesses 7 trabalhos de hoje. Dos 15, 10 são mulheres, meninas, e 5 são meninos, homens, tá? Então, é outro dado que chama atenção, né? E no trabalho anterior, a gente fala que não vão para essa área, os nossos trabalhos aqui são todos de exatos, são todos de engenharia, nós temos 2/3 de mulheres participando e 1/3 de homens participando, tá? Então, eu achei muito legal, assim, meus parabéns para vocês. Uma coisa que eu gostei do trabalho de vocês foi o referencial das ODS que vocês citaram, que o trabalho de vocês é bem isso, né? Então, acho que fica um referencial bem forte, muito bem amarradinho, assim, com o trabalho de vocês. Então, achei um caminho muito legal. Uma coisa que vocês falam no texto de vocês, vocês mencionam que vocês fizeram os protótipos, os circuitos de vocês, baseado em vídeos suportes. Só que vocês não mencionam quais são eles. Então, vamos pensar que vocês vão fazer alguma coisa hoje e vocês podem ser referências para outro trabalho, entendeu? Então, eu acharia legal vocês incluírem esses vídeos mesmo, sabe? Ó, nós partimos desse, não sei se foram vídeos, acho que foram vídeos, né? Ó, utilizamos 4 vídeos, os vídeos são esses, sabe? Para referenciar mesmo, né? Para dar o mérito a quem auxiliou vocês e certamente vocês vão ajudar alguém no futuro, tá? Eu tinha uma pergunta que era sobre o valor, mas vocês acabaram me respondendo se vocês tinham esse estudo, né, que vocês vão fazer essa análise futuramente. Então, essa é uma pergunta que eu ia fazer e no futuro a gente eu espero vocês voltarem com essa resposta, tá? E uma outra coisa que eu também ia perguntar, mas aí vocês falaram que vocês fizeram outras coisas, vocês fizeram um novo protótipo menor. Vocês farão aquele teste de exposição ao sol? A gente ainda não expôs o circuito ao sol, porque ele foi feito há muito pouco tempo atrás, inclusive foi depois de fazer a submissão e enviar o vídeo da feira, então a gente ainda não realizou nenhum teste com ele, só produziu.
Mas vocês pretendem fazer? Pretendemos. Aí, como eu disse, né, fazer a escala da temperatura dos dias de Uberlândia, né, para a gente saber o dia mais fácil ali de fazer os testes, mas a gente pretende fazer sim. E até acho que variar tempo de exposição também, né? Mas seria legal ter esse dado também. Tá bom? Sim. Eu foi legal ver o trabalho de vocês, porque eu não conhecia, ou pelo menos eu já tive contato com o efeito do Seebeck, eu não me recordava, então para mim foi muito. Eu aprendi alguma coisa vendo o trabalho de vocês, tá? Tá bom? Parabéns e continue. Oi? Em relação ao ODS, eu esqueci de falar que o nosso projeto também tem muito a ver com a questão do ODS da igualdade de gênero. Por conta que somos meninas trabalhando na área de exatas, porque geralmente as meninas não estão tão relacionadas com a área de exatas. Geralmente está mais atribuída a homens. Então, a gente participando de projetos como o TMC, por exemplo, a gente faz com que isso seja mudado. Incentiva outras meninas também, né? Como você disse. Exatamente. E é engraçado, né? Como que localmente isso vai mudar, né? Como eu disse, aqui no curso onde eu trabalho, tem uma realidade que vai totalmente contrário aos dados. E aqui na nossa apresentação aqui hoje, na nossa tarde, também vai ao contrário. Então, tem um objeto de estudo aí que alguém pode seguir isso aí. Tá bom? Mas era isso, meninas. Parabéns pelo trabalho de vocês e continuem firme aí no projeto, tá bom? Obrigada. Olá, meninas. Então, vocês têm aí, tem menina no circuito. Que maravilha. A gente já dá os parabéns com relação a isso. Quando vocês entram no projeto, vocês trazem justamente o conhecimento. Só um segundo. Eu bati aqui o dedo. Tá? E aí eu estava sem conseguir visualizar vocês. Vocês trazem justamente o conhecimento voltado para os condutores metálicos que fazem os elétrons, e aí você tem uma maior condução da energia cinética. Isso é muito importante. Tá? Aos pouquinhos a gente vai se aprofundando. Na fala do professor Marcelo, traz de novo uma das minhas preocupações quando eu avalio. A minha fala, que é a fala de vocês, tem que trazer para a escrita, que é onde entra a fundamentação. Se vocês utilizaram no vídeo falando sobre algo, há uma necessidade de expor isso. Vocês trazem uma outra oportunidade bem básica, que é o aprender a lidar mesmo com a solda. Isso nos dá um conhecimento mais amplo, que é algo mais simples, mas necessário. É muito importante quando fala que nós somos mulheres e mais para matemática a gente encontra mais homem. Eu tive a oportunidade de quando cursei o meu curso de matemática, que eu também sou dessa área, eram mais mulheres do que homens. Isso é uma gratificação muito grande. Vou tomar a liberdade de fazer uma leitura de acordo com o texto de vocês. O desafio, vocês usaram esse texto, o seu maior desafio é determinar a possibilidade viabilizadora e transformação de energia solar em elétrica. Vocês citaram no texto que vão expor o protótipo, justamente da geladeira com uma fonte de energia de calor, dentre outros pontos. Então, se é um desafio, dê continuidade a ele. Tudo que a gente faz no lado científico é na pesquisa. É pesquisar, é se aprofundar do máximo possível. Teve uma equipe que citou uma frase: a pesquisa veio do macro para o micro. As pessoas que são da área da pedagogia, elas fazem muito o micro para o macro. Então, quando eu ministro e trabalho com elas, que eu também sou consultora em algumas áreas, eu deixo isso muito claro. Vamos para o objetivo. Primeiro, os fragmentados, que são os específicos, eu vou unir esses pontos para chegar a um gerador, que é o objetivo geral. Então, é essa caminhada que vocês têm que ter. O lado científico, ele é e são muitas pesquisas constantes. Peço desculpa, às vezes, trocar um pouco a letra. Eu tenho basicamente um mês, né, viajando bastante, e aí, quando eu me sinto um pouco cansada, minhas letras elas trocam um pouco. Agradeço a compreensão. Parabéns a todos. Obrigada. Obrigada. Bom, meninas, menininhas também, como eu, tudo bem, né? Boa tarde.
Olha, eu vou fazer algumas poucas ponderações, porque a área de vocês aí eu não entendo tanto, né? Eu não vou entrar no mérito científico, não, mas eu vou algumas ponderações. Primeira coisa que eu queria perguntar é o seguinte: vocês gostaram do vídeo de vocês? A gente ia até pedir desculpa pela qualidade, porque não ficou muito boa, né? Na hora ali a gente deixou levar ali, não ficou tão boa a qualidade do áudio, né? Realmente. E aí eu estou chamando a atenção porque, assim, observe, nessa avaliação que vocês estão dando, hoje, né, que é tranquila, a conversa, né, a gente está aqui para ajudar vocês, o vídeo da apresentação de vocês é muito importante, concordo? Vocês estão agora aí, ó, né, a gente está conversando sincronamente, né, o áudio está bom, o vídeo está bom, mas... vocês podem responder a todos os deles, mas o vídeo, né, que carrega a apresentação do trabalho de vocês é parte importante. E aí, quando eu estou dizendo isso, é porque, de fato, a gravação não ficou boa, né? E acaba que a mensagem que vocês queriam passar talvez não tenha ficado tão adequada, né? O áudio não ficou bom. Eu não sei por quê, mas a câmera ficou lá no alto, né? Vocês ficaram olhando para o alto assim, tudo torrado. E tinha, parece que tinha um avião funcionando assim no fundo, não tinha, não, o que era aquilo? Nada. Mas, então, estou brincando, tá? Estou dizendo assim. A gente gravou na escola, então a gente não tinha uma qualidade de áudio muito boa e também não tinha ninguém para gravar para a gente. Aí a gente resolveu fazer um armengue e ficou como ficou mesmo. Tá bom. Ficou o celular em cima do data show e foi gravando. Beleza. Tá bom. Porque eu falo porque o vídeo é importante, né? Na apresentação de vocês hoje, mas essas aqui têm possibilidade de elucidar as dúvidas. Na verdade, eu ia fazer interrogar vocês sobre um ponto que o professor Marcelo até já adentrou. Porque eu acho que vai ser bastante importante que na etapa presencial da FIPI, que vocês estejam com aquele experimento da caixa térmica exposta ao sol pronto. Concordo? Porque, do contrário, acaba que o material de vocês, que é aquilo que vocês se propõem a fazer, vocês não têm resultado. Então, acaba que vocês se prejudicam. Então, agora, vocês precisam se concentrar para pôr isso para funcionar, ainda que não tenha os resultados que vocês imaginavam, né? Aí, então, aí cabe a vocês descrever como vocês fizeram, como vocês montaram e por que que não aconteceram os resultados que vocês queriam, né? Importante. Tudo bem? É só isso que eu queria falar. Então, a gente já fez o teste com o circuito ao sol quando no com um protótipo de circuito antigo, o que ainda não, que a gente tentou melhorar. Para ele a gente colocou na caixa de isopor, né, e expôs ele ao sol. Só que como o calor não foi concentrado de forma que seja que proponha um bom resultado, um resultado significativo, a gente não obteve um resultado significativo expondo o circuito ao sol. Mas a gente sabe que se a gente conseguir melhorar o circuito, vai funcionar, porque funcionou com o calor do ferro de solda. Então só precisa fazer com que ou concentre mais calor ou melhorar o circuito para que alguma hora chegue em um resultado significativo mostrando no multímetro. Beleza, esse é o cerne do trabalho de vocês, né? É isso que é o que vocês queriam mostrar. Então, é por funcionar agora, né? É aprimorar isso, tudo bem? Um abraço para vocês, tudo bom? Obrigada. Obrigada às autoras, parabéns ao projeto. Obrigada, professores avaliadores, pela avaliação de mais este projeto. Dando continuidade agora, nós vamos para o projeto que vai finalizar a nossa tarde de apresentações da banca, que é o projeto Linha do Tempo, um jogo sobre história. Autores Daniel e Matheus, e o professor orientador Estevão Conceição.
Este projeto, ele é da cidade de Londrina, no Paraná. Vamos ao vídeo. Eu sou Daniel Siqueira. Eu sou Matheus Miazzo. Nós somos do Colégio Londinense e hoje a gente vai apresentar o projeto Linha do Tempo, um jogo sobre história. A matéria de história é o que estuda tudo o que aconteceu no passado e ela é muito importante. Só que tem muitos acontecimentos, muitos nomes e muitas coisas no geral para decorar. E muitas pessoas não gostam de estudar de um jeito padrão. Então, será que um jogo eletrônico seria uma boa maneira de ensinar história? Bem, uma das hipóteses é que sim. O jogo vai ensinar as pessoas em provas escolares e vestibulares. De acordo com as hipóteses, métodos contraídos e alternativas vão ajudar muito. E além disso, acho que as pessoas que fizeram prova sobre o assunto do tema do jogo terão uma pressão melhor do que pessoas que não jogaram o jogo. No Enem de 2023, aproximadamente 14% da nota foi de história. Infelizmente, um pensamento que é muito comum é que jogos eletrônicos são muito bobos e que não ajudam a gente nos nossos estudos. Porém, de acordo com os estudos, a gamificação, ou seja, o aprendizado com jogos, aumenta o nosso poder de fixação de conteúdo, já que nosso sistema endócrino produz dopamina quando a gente aprende dessa maneira. Os objetivos específicos são criar o jogo e divulgar ele em plataformas digitais como o itch.io, que é uma plataforma de jogos gratuitos, e outras redes sociais. A ideia do jogo veio da necessidade de algum método de estudo alternativo, já que esses métodos de estudos alternativos, como vídeos, jogos e músicas, vêm crescendo muito ultimamente. E, como de acordo com a Folha de São Paulo, 70% dos brasileiros têm costume de jogar jogos eletrônicos e 14% da nota do Enem foi de história, por que não juntar as duas coisas? Os jogos eletrônicos são famosos em todo o mundo. A pesquisa Game Brasil, ou também PGB, por Fernandes, afirma que 75,4% da população brasileira jogavam jogos no ano de 2020. E ensinar a população geral sobre algo que elas já estão acostumadas parece ser uma boa ideia. Foi realizada uma pesquisa em uma sala de alunos do oitavo ano sobre a porcentagem de alunos que usam celulares ou computadores por mais de 3 horas por dia. O resultado afirma que aproximadamente 61% dos alunos utilizam o celular ou computador por mais de 3 horas por dia. Isso reforça que as pessoas já estão acostumadas com essa tecnologia. E usá-las para ensinar é uma boa ideia. Conclui-se que um jogo sobre história, para ensinar história, mostra-se ser uma boa ideia. O jogo será postado no itch.io assim que estiver terminado. Dani, está mutado. Alô? Tá saindo agora? Tá. Opa, foi mal. Então, faltou a gente falar da pesquisa, da fase atual da pesquisa que a gente está, que a gente ainda não acabou, a gente ainda está pesquisando sobre os assuntos do jogo, que é, no caso, a história do Brasil, e a gente pesquisando, tipo, como a gente vai divulgar o jogo e outras coisas. Sobre o jogo em si, ele ainda está sendo desenvolvido, porque fazer um jogo exige muitas coisas, eu tenho que fazer a arte, o design, a programação, e é algo que realmente
leva tempo, então ele ainda está sendo desenvolvido. É, a gente esqueceu de falar do orientador da nossa escola, né, o Estevão. É, a gente só não falou muito porque aconteceu alguns problemas, ele saiu. É, e a gente também pensou em um objetivo novo que não tinha no vídeo ainda, que é dar uma cópia do jogo para todo mundo da nossa sala e fazer uma provinha sobre as coisas que estão lá e, tipo, dar para eles para ver se eles conseguem ir melhor. E a gente vai dar uma prova antes e depois e ver se a precisão deles aumenta depois que eles jogam no jogo. Tem a parte dos resultados finais que tu ia falar, né? Minhas. É, você tá mutado. Tá indo? Tá. Som? Ok. Concluí-se que criar um jogo com o objetivo de ensinar a história é uma boa ideia. O jogo será publicado quando estiver pronto no itch.io. Foi mal os problemas técnicos aí. Não esperava que isso ia acontecer, desculpa. Falando do microfone, no caso. É isso. Avaliadores? Oi, Matheus. Oi, Daniel. Tudo bem? Oi. Tudo. Nós somos vizinhos, né? Eu moro a uns 80 quilômetros de Londrina. Quando eu vi o trabalho de vocês, falei, ó, vai ter alguém de perto aqui. Tem gente do Nordeste, gente do Sul, do Sudeste. Eu falei, cadê o pessoal aqui do Paraná? Aí o último trabalho era de vocês. Eu tenho uma pergunta para vocês. Se vocês gostam de estudar história do jeito tradicional. Cara, assim, eu particularmente, eu tô um pouco enjoado do jeito tradicional, que é, tipo, um dos motivos que a gente quis criar esse jogo. É, eu também. É, jeito tradicional tá meio chato já, e um jogo poderia melhorar o aprendizado. Entendi. Vocês comentaram que tem várias fases pro desenvolvimento do jogo, né? Uhum. Vocês sabem fazer todas as fases? Vocês sim. Tem as habilidades? Tem? Eu estudo programação e desenho fora da escola. Uhum. É um negócio que eu já faço há um tempinho já. Então eu acho que se eu tiver o tempo que tem ainda até setembro, que é quando acaba o projeto, eu acho que eu consigo fazer tudo bonitinho e acabar pelo menos o que foi previsto para o jogo. Entendi. Uma coisa que era a minha pergunta, que não estava no texto e no vídeo, e vocês comentaram agora nos comentários adicionais, qual era o tópico da história que vocês iam abordar. E vocês comentaram que vai ser sobre história do Brasil. Sim, porque é o que mais cai nos vestibulares, é a história do Brasil lá para 1810, 1800, mais ou menos, na época dos colonizadores. Entendi. E vocês conhecem algum tipo de projeto similar à ideia de vocês? Já viram algum tipo de trabalho parecido? Cara, eu nunca vi nenhum. Tipo assim, eu já fiz alguns jogos para ajudar a ensinar, mas especificamente um jogo para ensinar sobre história, não. Tu já viu algum, Minhas? Também não. História, assim, não vi, não. Teve não. Não. Entendi. O ano passado eu fui na SBPC e participei da SBPC Jovem, que era avaliar esse tipo de trabalho aqui que a gente passou aqui à tarde. E eu conheci um trabalho de uma menina que fez um trabalho para motivar ela era do ensino médio, ela está fazendo um trabalho para as crianças do ensino fundamental a entenderem o processo eleitoral do Brasil. Porque ela observou que em 2018 poucas crianças estavam interessadas no processo eleitoral, apesar de não terem tido. Mas as pessoas não sabiam nem, as crianças, ela afirmava que nem conheciam o processo todo. Então ela criou um jogo motivado nisso.
E eu lembrei disso, e se puder, eu posso compartilhar com vocês o arroba do Instagram do joguinho, para vocês darem uma olhada, que vai, que acaba sendo um pouco de história, né? E vocês veem se vocês estão indo na mesma linha ou. Era tipo um jogo eletrônico ou era algo de, tipo de tabuleiro? Jogo eletrônico. Ah, ok. Ela mostrava, por exemplo, o Senado, mostrava lá o executivo, o legislativo, o judiciário, o STF, tudo bem certinho, assim, sabe? Vou deixar aqui no chat o arroba do Instagram do jogo, tá bom? Mas as minhas contribuições eram essas. Sigam o trabalho de vocês, tá? Parabéns pela iniciativa e sucesso. Obrigado. Moçadinha, eu vou ser breve aqui nas minhas colocações. Queria começar parabenizando vocês pela apresentação de vocês, pelo jeito que vocês se comunicaram, né? Pela qualidade do áudio, do vídeo, né? Pela maneira que vocês estruturaram a comunicação aí. Eu gostei. Aí eu queria fazer duas perguntinhas aqui, é coisa rápida. Não vai na linha de uma pergunta que o professor Marcelo fez. Ele fez a pergunta. Vocês relatam aí estarem meio enjoados, né? Do método de estudar história, né? Mas, assim, vocês percebem, ou pelo menos assim, prepararam para pensar, de que um jogo desse deve servir como alternativa para assim, na verdade, não é alternativa, deveria servir como apoio ao estudo de história, ou seja, como ampliação da maneira de se estudar história, ou vocês acham que não? Esse jogo poderia substituir a maneira, vamos dizer assim, mais comum de se estudar história? Assim, eu acho que substituir 100% esse método é algo difícil, porque além de ser algo que está sendo que tá enraizado na nossa cabeça, é algo que está na nossa história há muitos anos já, tipo, desde a Grécia lá já tinha escola. Mas eu acho que pode ser um negócio para realmente expandir o estudo da escola, porém seria eu realmente, tipo, queria muito e vou tentar fazer com que isso aconteça de, tipo, conseguir mostrar uma parte inteira de uma matéria só com o jogo. Porém, por enquanto, talvez sirva mais como uma expansão para o estudo da escola. Só que mesmo sendo só uma expansão, uma partezinha que seja, se for mais descontraída, já pode dar um ânimo nas pessoas que estão estudando. É bem nessa linha mesmo que eu conheço, porque essas alternativas de tecnologia, sob meu ponto de vista, né? Fica a reflexão de vocês, né? Ela funciona como uma ampliação de meios de estudo, né? Você oportuniza outras maneiras de estudar, porque assim, acaba que cada um se aproxima mais de alguns métodos. E esse que vocês pensam fazer, que é bacana, contribuiria para aqueles que têm proximidade com esse tipo de estudo. Porque eu, particularmente, eu tenho formação em matemática, mas eu gosto muito de história, né? Inclusive, falo que um dia, quando eu estiver mais tranquilo, eu vou estudar, vou fazer história, vou fazer um curso de história. E eu não, eu, né? Com a minha cabeça, com a minha idade, com a minha formação, eu não consigo estudos de história sem leitura e a capacidade analítica. Né? Então, jogar nos faz, às vezes, aprender coisas bacanas. Né? Isso é absorvido, isso é gravado, mas a capacidade, a necessidade de leitura e essa capacidade de análise, ela é fundamental para a gente entender a história. Né? Até porque, uma das coisas que se ouve muito é que a história é a história contada por várias
por vários pontos de vista, né? Então, às vezes, você precisa justamente analisar e viver aquele ponto de vista para você chegar àquela versão, digamos, mais ponderada. E sobre a questão da ferramenta, que você Marcelo também diz, você já tem uma ideia aí, né? Vocês já definiram qual é a ferramenta que vocês vão confeccionar o jogo? Sim, a gente está usando a engine, que é resumidamente o lugar que a gente está usando para criar o jogo, tipo, os códigos. A gente está usando o Game Maker Studio 2, e para fazer as artes eu estou usando o AZEPRITE, que é uma ferramenta de pixel art. Envolve várias ferramentas a criação do jogo. Isso estava na nossa metodologia, só que a gente trocou para essa nova porque a outra não estava seguindo bonitinho as regras da ABNT. Bacana. E aí, para a etapa presencial, vocês têm que estar com isso adiantado, né? Vocês têm boa noção disso, né? Porque aí o projeto de vocês fica visível e tem capacidade de ser mais bem avaliado, certo? Pera, desculpa, eu não ouvi. Você pode repetir? Esse estágio, né, da confecção do jogo com essas ferramentas que você citou, vocês têm que conseguir pôr em prática para levar para a etapa presencial, né, para a feira, para que vocês tenham a melhor avaliação, Ah, sim. né, que vocês, como disse, não dá para levar nada meia boca, não. Quanto melhor vocês levarem isso, mais redondinho estiver, melhor vai ser trabalhar para a gente, certo? Sim, eu passo bastante tempo, tipo, até do meu tempo livre que eu usaria para descansar, mexendo e polindo no jogo. Então, a gente espera que vai estar tá bonitinho para feira e vai ajudar as pessoas que nem tá na nossa metodologia. Bacana. Um abraço, parabéns para vocês. Até. Obrigado. Obrigado. Boa tarde, meninos. Boa tarde. Olha, a ideia é excelente, viu? Excelente. Vocês trazem nenhum dos objetivos inseridos no contexto escrito no projeto de vocês. Vocês falam de aprender de maneira mais descontraída, usar uma outra palavra também. Nós, professores, utilizamos uma maneira mais significativa, descontraída e que venha dar sentido e significado a uma aprendizagem. Que basicamente é essa ideia que vocês estão tendo. As falas, a maneira como vocês querem estar é excelente, só precisa levar para a parte escrita. Compreendo perfeitamente que no decorrer do processo houve uma pequena ausência necessária do professor, mas vocês terão esse suporte, né? Eu tenho plena certeza disso, que a escola te dá isso daí. Eu vou dar apenas umas pequenas dicas. Onde vem na parte acadêmica, falando de introdução, de metodologia, dos objetivos, conversa com um dos professores para que vocês venham a trazer para a sua parte escrita algo realmente científico. Digamos, quando a gente justifica um trabalho, a gente vai escrever a respeito todas as oportunidades que a gente tem. E a trazer essa justificativa para uma introdução. Tem uma parte do trabalho de vocês que vem a parte teórica, né? Que vocês de onde vêm, quais são as fontes. Então, precisa aprofundar mais. Mas esse detalhe vocês verão com o professor. Quando vocês falam em uma plataforma digital, invista na ideia que vocês têm, porque não tem uma gamificação com esse tempo ou com esse tema. Ele não tem. Eu fiz uma pesquisa a respeito. Depois vocês dão uma olhada em questão de empresa, isso é bem interessante. Mas para você criar um projeto, você tem que trazer algo que envolva realmente a vida real. É o imaginário junto com a vida real, correto? Pera, Isso. então você. Eu não entendi muito bem. Você tá falando que, tipo, o jogo tem que ter mais coisas da realidade, algo mais pé no chão? Não, digamos, o que eu te digo é que há uma gamificação, você traz o real dentro de um imaginário, não é isso? Você tem os conteúdos de história que vocês vão levar para a parte de jogos.
Se você vai fazer isso, jogos, a gamificação, ela é isso. Digamos, eu trabalho numa editora que a gente tem a gamificação, tá? Eu trago os conteúdos de matemática para dentro desse projeto, só que eles trabalham em que linha? No conteúdo específico de um livro. De acordo com o que está ali, é que vem algumas sugestões dos jogos, mas vocês estão numa linha diferente. É um aplicativo específico para a linha de tempo, tá bom? Um outro detalhe, vocês estão pensando em trazer a relação da teoria à prática? Essa teoria, essa aula aqui, ela não é tão atrativa, vocês querem levar isso para o jogo, não é verdade? Uhum. Pronto, para que você faça isso, para ter a gamificação de um aplicativo, você tem que ter uma estratégia projetada e eficiente. Então, você tem que trabalhar nessa perspectiva. Eu estou indo de um lado científico também, tá? Porque a criação do jogo, a gente pode criar um jogo que eu vou ali me entreter e entreter o outro. Mas quando eu participo de um lado científico, eu tenho que ter um direcionamento. Esse primeiro direcionamento, ele vem na estratégia, na projeção e a eficiência daquilo que eu vou fazer. E aonde a senhora quer chegar com isso, professora? A gente entra nos pilares de uma gamificação. Eu tenho desafio, eu tenho regra, eu tenho meta, eu tenho recompensa. Esses são os quatro pilares quando eu crio um jogo específico dentro da própria gamificação. Aí é onde a gente volta. Como é mesmo que cria? Eu vou apenas criá-lo ou eu vou ter um objetivo, eu vou ter um direcionamento? Se ele for um direcionamento escolar, que é como a gente fala, acadêmico, eu tenho que ter os pilares, eu tenho que ter esses desafios, eu tenho que ter as regras, eu tenho que ter as metas e a recompensa. E quando eu trabalho em cima de uma gamificação, eu tenho que ter uma metodologia. Eu tenho que saber um direcionamento desse trabalho. Aí é onde vem a sua fala, o design, o engajamento, a motivação, o desempenho, entendeu? Uhum. Você traz a ideia de um aplicativo excelente, o tema também, eu fiz uma pesquisa, eu não vi nenhum sobre esse, tá? Você tem que entrar no site do governo para você dar uma olhadinha se tem na parte empresarial isso. Caso não tenha, já aproveita que isso é maravilhoso. Aí eu repito, os pontos principais para um desenvolvimento científico. Na metodologia, o design, que é o que você já está trabalhando, o engajamento, a metodologia e o desempenho, que é aí onde vem a melhoria, tá? Criou o jogo, você tem que ter os quatro pilares. São os desafios, regras, metas e recompensa. Sobre isso, sim. Eu já pensei algumas coisas, inclusive o sistema já está sendo desenvolvido. Ótimo. Eu pensei em um sistema que ele vai ser de puzzle, então vai ter alguns enigmas, e isso vai fazer a pessoa pensar, porque vai envolver a história do jogo, com, tipo, alguns acontecimentos do jogo, com a história da vida real. Desculpa. E a pessoa resolvendo esses enigmas, ela vai ter que pensar e, tipo, ela vai acabar, quando ela tá raciocinando, ela vai acabar absorvendo essa informação e vai aprender sobre a história. Isso foi mais ou menos o que eu pensei. Maravilha. Você entra no término da minha fala. É a resolução de um projeto. A resolução do seu projeto, ele entra justamente no enigma, desafio, atividades premiadas, no quiz, na missão do grupo. Entendeu? Ele tem, além dos pilares, ele tem essas resoluções. Para ele ser uma gamificação, eu tenho que seguir alinhamentos. Lógico, você pode fugir dele, não tem problema nenhum. Compreende? Uhum. Porque aí, se você cita o enigma, você entra na resolução do desenvolvimento desse seu projeto. Aí tem enigma, tem os desafios, tem as atividades, né, que elas são específicas, que são atividades premiadas, o quiz, e aí entre outros que você pode citar. A parte de história, ela vai te ajudar bastante. Espero que eu tenha contribuído. Fui além, caso necessite, eu posso passar esses tópicos para a pessoa que está em diálogo direto comigo, via WhatsApp, né, que é o professor Fred, eu acho, estou falando com dois ao mesmo tempo, peço desculpa, que são vários, eu trabalhei essa semana toda, e aí eu te passo esses pequenos detalhes.
viu? Ok. É, sintam-se encorajados, tá? Maravilhoso. Agora, enverede tanto nessa parte teórica quanto que você precisa, vocês precisam, ir para a parte escrita. Porque aquilo que eu falo é uma coisa, o que eu escrevo para o outro. Eu não posso deixar vazios. Vamos tentar assim. Eu não sei se eu fui além, pro você que está da avaliação aí, foi tudo bem, tranquilo? Na verdade, eu estava tentando entrar na metodologia científica inserida no contexto da gamificação. Caso precisem, eu auxilio também. Viu? Ok, obrigado. Eu, enquanto você estava falando, não sei se deu para ouvir o som. Sim. Do teclado, eu estava anotando algumas coisas que eu achei percebi. Interessante. Isso é muito importante, muito importante. Mas, devido ao tempo, depois a gente volta a dialogar ou eu solicito e encaminho as informações para as pessoas podem entrar em contato. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Parabéns aos autores, parabéns pelo projeto, aos professores avaliadores e a todos os professores orientadores, co-orientadores que aqui estiveram conosco. Finalizamos, então, a nossa... sessão, né, desta banca avaliadora, e deixo aqui em nome da FEBIC, meu muito obrigada, e que tenhamos uma excelente noite, e possamos nos encontrar na segunda etapa, em setembro, presencialmente em Pomerode. Quero deixar também aqui registrado que foi gravado toda essa banca e ela estará disponível no canal da FEBIC, no YouTube, no período de 3 dias. Então, nesse prazo, vocês terão acesso lá no canal do YouTube da FEBIC e poderão rever as apresentações com mais tempo também e tirar as suas dúvidas, né? E para quem apresentou, também dá aquela olhadinha com calma na sua apresentação. Então, gente, por hoje é isso. Nosso muito obrigada e uma excelente final de tarde e ótima noite. Tchau, gente. Tchau. Gratidão. Obrigada a todos.